Bom dia a todos. Havendo o número, declaro aberta a 316ª reunião ordinária do plenário do Consema. Passamos para aprovação da ata da 314ª reunião ordinária e da 91ª reunião extraordinária. Algum conselheiro ou conselheira deseja fazer alguma retificação nas atas? Conselheira Matilde. O conselheiro Daniel pediu para que tenha uma fala dele na ata sobre remuneração. Ele disse que não falou isso. Ele pediu para ser retirada da ata. Eu posso dizer alguma coisa com relação... As atas são todas encaminhadas um determinado número de dias para que os conselheiros possam justamente me encaminhar aquilo que eles desejam que seja modificado. Uma vez trazida a ata ao plenário agora, qualquer conselheiro tem ainda, de qualquer forma, regimentalmente, mas... 48 horas para me encaminhar por escrito qualquer retificação que queira ver contemplada na ata. Por favor, eu peço, portanto, que me mande do jeito que ele gostaria que estivesse na ata e será colocada na ata subsequente. Muito bem. Então, aprovada as duas atas com a retificação apontada pela conselheira Matilde. Comunicações da Secretaria Executiva. Nós temos conselheiro novo no Conselho. Secretário, o... foi designado por decreto do senhor governador hoje o senhor Sérgio Luiz Marçon para integrar como membro suplente o plenário do Conselho na qualidade de representante do SIACO, o Sistema Ambiental do Estado, em complementação ao mandato de Romeu Luizato Filho, que na oportunidade fica dispensado. Bem-vindo. Bem-vindo conselheiro. Ao Conselho, conselheiro. Muito bem. Passamos ao item Assuntos Gerais, Inclusão e Urgência na ordem do dia. Os conselheiros e conselheiras que desejam fazer o da palavra, se inscrevam. Conselheira Dora, conselheiro Marcos Couto, conselheira Rosa, conselheiro Luiz Fernando, conselheiro Marcelo Manara, conselheira Zuleika, conselheira Yara, conselheiro Flávio, conselheira Andréa. Só verificar se não ficou faltando ninguém. Conselheiros, conselheira Dora, Marcos Couto, Rosa, Luiz Fernando, Manara, Zuleika, Yara, Flávio. E Andréa. Nossa, isso aí para virar Andréa. Conselheiro Simão. Simão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vezes 3, 30. 3 minutos para cada um. 3 minutos para cada um. Com a palavra, a conselheira Dora. Tá, tá ligado. Não mexam. Bom dia a todos. Eu e mais 4 conselheiros vamos dar o nosso tempo para a Ivne do Recanto fazer a exposição dela. Mas, independente disso, rapidamente, secretária, a gente gostaria de pedir o seu apoio junto ao governo do Estado para que obrigue, eu não sei se obrigar, exigir da Arcesp que a Eletropaulo seja mais responsável, principalmente com o município de Cotia. Tem bairros que têm ficado lá mais de 30 horas sem luz. Então, e não dão explicação nenhuma. Então, arrebenta-se a rede, como arrebentou ontem do lado da minha casa. Foram rapazes lá que consertaram. Meia hora depois começou a pipocar toda a rede de alta tensão. E a gente ficou muito tempo sem luz. Isso pode acontecer. Mas Cotia está demais. Todos os bairros, há muitas queixas. Ok? Quais os conselheiros que estão cedendo a palavra, em vez de registrar? Eu, Simão. Conselheira Dora. Sim. Conselheiro Simão. Conselheira Andréa. E conselheiro Luiz Fernando. É isso? Conselheiro Manara. Então são 15 minutos. Mais um que foi, 14 minutos. Bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer a oportunidade aos conselheiros
pela oportunidade de ter a palavra para expor o tema Vila Histórica Cantareira. O meu nome é Ivne Ferraz, eu sou gestora da Rede de Cooperação da Cantareira, presidente da UCIP Ideias e mestre em Mudança Social e Participação Política, com especialização em florestas urbanas. Bom, a Vila Histórica Cantareira, para quem acompanhou o licenciamento do Rodoanel Trecho Norte, e deve ter visto alguns documentos que citavam a existência de uma vila histórica na Cantareira, justamente no eixo de influência do Rodoanel Trecho Norte. Não só através do parecer técnico da rede da Rebio, da Reserva da Biosfera, como também do CONDEFAT, e, no caso, na época, o CONDEFAT havia uma representante no CONSEMA, Fernanda Bandeira, presidente do CONDEFAT, deu muita ênfase à necessidade de recuperação dessa vila e de que fossem feitas melhorias, inclusive para que esse patrimônio, que é muito importante, não se perdesse ao longo do tempo. Então, a nossa ideia é transformar a vila num lugar de memória. O que é um lugar de memória? Então, são lugares materiais, pois a sua base material é que ancora essa memória social. É um lugar funcional, porque teve uma função de alicerçar memórias coletivas, e são lugares simbólicos. O Norá, que eu vou citar aqui para vocês, porque todo o projeto envolve essa questão de tornar essa vila um espaço de memória. Tudo que administra a presença do passado no presente pode ser um lugar de memória, quando investida de vontade de memória. Muito embora haja necessidade de produzirmos lugares de memória a partir do que Norá denomina vontade, estamos permanentemente diante do risco de perdermos nossa percepção do passado e as marcas territoriais que constituem nossa identidade. Esse risco constante, através das mudanças do espaço constante na Cantareira, e agora nós estamos observando uma mudança muito grande, estamos correndo um risco de perder um marco muito importante histórico da Cantareira, que conta uma história que eu pretendo aqui contar em 10 minutos, 5 minutinhos para vocês. Olha, essa foto aqui, ela é exatamente a paisagem que nós encontramos hoje da Vila Histórica Cantareira, com uma única diferença: o trem. Esse é o trenzinho da Cantareira, o famoso trem das 11. Exatamente, os imóveis continuam da mesma forma. E essa foto é dos anos 50. Naquela época, nos anos 50, isso já era uma ilha de ruralidade, um paraíso perdido dentro da cidade de São Paulo. Já havia uma questão de que o trem das 11 já era obsoleto para as mudanças que haviam ocorrido na cidade de São Paulo. Então, se naquela época isso já era de alguma forma um bem histórico, imagine hoje, após 60 anos, né? Hoje funciona ali o Clube de Campo da Sabesp. Esse local está localizado, a vila está localizada a 10 quilômetros apenas do centro de São Paulo. É 1 milhão e 300 mil metros. E a gente tem algumas relíquias históricas lá. A gente tem o primeiro reservatório de água de São Paulo, a última estação do trem da Cantareira, o trem das 11, e imóveis de uma escola do vilarejo da vila, que era onde viviam os funcionários, e vou mostrar para vocês fotos. Okay? São fotos atuais das estruturas mais recentes, e aqui os patrimônios históricos. Ali a gente vem realizando, desde 2009, uma série de atividades de educação patrimonial e educação ambiental, trazendo escolas públicas para esse local, realizando encontros com educadores. Muito bem, vou contar um histórico para vocês do que vem acontecendo até o momento com a vila no processo de licenciamento e como ele se insere, do Rodoanel Trecho Norte. Em 2009, nós começamos o projeto. Foi antes de aparecer, na verdade, ser apresentado o EIA RIMA pelo DERSA. Então, a gente tinha a intenção de criar um espaço de referência nacional, internacional em ecoturismo, e como parte integrante do patrimônio histórico-cultural da cidade de São Paulo. No primeiro semestre de 2010, nós recebemos a notícia que o Rodoanel iria passar a porção sul da Cantareira. Então, nesse momento, nós paramos o projeto
e vamos esperar ver o que, que o Rodanel vai propor ali naquela área. Em setembro, os rumores se confirmaram. Realmente, o Dersa tinha a proposta de criar na vila, fazer um viaduto na vila, que seria uma espécie de respiro entre os dois maiores túneis, que é o túnel que passa por debaixo do Parque Estadual da Cantareira, de 2 quilômetros. Então, e tem um túnel que tem 1 quilômetro em seguida. Então, a vila ficaria justamente no respiro entre esses dois túneis e seria desapropriada para servir de canteiro de obras. Bom, recebemos essa notícia impactante no meio do nosso projeto e aí começamos a defender e mostrar para o Estado, em diversas instâncias, o quanto era importante esse patrimônio para o próprio Estado e o que ele significava. A nossa argumentação partiu da seguinte pressuposto. É um lugar depositário de uma história repleta de significados e decorrências dos seus múltiplos usos desde o final do século XIX. Permite recordar as primeiras políticas conservacionistas de lazer e turismo do governo de São Paulo, a construção do seu primeiro sistema de abastecimento, os avanços tecnológicos, os primórdios da industrialização na instalação do Trem Cantareira, elucidando a rica contribuição da região da Cantareira para os serviços sociais e ambientais urbanos. As relíquias constituem um sistema de objetos e significados formadores da paisagem cultural da região, associada a múltiplas funções espaciais, e vem recebendo a denominação de Vila Histórica Cantareira por expressar práticas sociais em torno de um sistema de transporte ferroviário de pessoas e cargas e das tecnologias de uso, manejo da água, entendido como expressões de uma sociedade em um espaço e tempo determinado. O momento que a vila surgiu foi na virada do século XIX para o século XX. Nós estamos falando dos primórdios da arqueologia industrial, dos primórdios da industrialização de São Paulo, da questão do transporte, do abastecimento, do crescimento da cidade. É um período de aceleração de história. Costumamos dizer que essa memória da vila ela é como se fosse uma memória espelho do que nós vemos vivendo constantemente aqui. Essa é a imagem aérea da Vila Histórica Cantareira. Ali estão os dois tanques, que constitui o primeiro reservatório. Não é o qualquer reservatório, foi o primeiro tanque de abastecimento da cidade de São Paulo, que até a Consolação. Aqui tem o trenzinho da Cantareira, e aqui são vários imóveis do final do século XIX e aqui alguns imóveis do início do século XX. Muitos pesquisadores da USP, os meus companheiros, doutores, pós-doutores, vêm realizando pesquisa nessa área com relação à arqueologia industrial. Aqui a gente sabe que a gente tem alguma, só citando aqui, há tanto a Casa de Bombas, Núcleo Engordador. Nós estamos falando de estruturas que foram identificadas como as primeiras estruturas de concreto no Brasil, né? Sem contar a história do próprio sistema de abastecimento. Aqui, para vocês verem, aqui é o antigo sistema, né? Todo isso daqui são... a gente ainda tem algumas... A gente chama de arqueologia industrial, justamente toda essa área, inclusive aqui vem o engordador, a Casa de Bombas, que muita gente já conhece, e aqui, justamente, faz parte integrante a Vila Histórica Cantareira. O trenzinho vinha aqui justamente para mandar material ferro fundido que vinha da Inglaterra para poder realizar essa obra que não tem... É impossível mensurar o valor que isso tem histórico, né? Aqui está uma foto aqui desse tanque na época, mais ou menos início do século, anos 20. E aqui como está? Está exatamente igual. Ou seja, aqui a gente tem uma casinha aqui de 1860, que é uma casa de manobras, uma engenharia super avançada para a época, né? E aqui está a estação do trem da Cantareira. Aqui era o ponto final do trem da Cantareira, permanece intacta, né? Aqui é uma foto aqui como era, fiz uma montagem aqui para vocês verem como era, exatamente igual à estaçãozinha Cantareira. Bom, aqui a gente fala um pouco da memória, vai falar do Adoniran, a gente tem um hino de São Paulo, que é o trem das 11, né? Enfim, não é à toa, e está muito ligado a essa memória, né? E, para as pessoas da região,
existe uma questão da identidade cultural mesmo relacionada ao trem das 11. Tem muitas pessoas, a minha mãe tem 60 anos, ela viu o trem ser desmontado, o trem foi desmontado na década de 60. Né? Então, quer dizer, a memória continua das pessoas que estão... A memória continua viva sobre o trenzinho. Né? Aqui são estruturas feitas também do ferro da ferrovia, essa ponte, aqui uma entrada. Né? Aí eu quero assim, chamar a atenção para quê? Porque a gente fala que está preservado, mas aqui a gente observa, por exemplo, essa estrutura, olha, essa estrutura aqui era assim, okay? Era um quiosque feito pelo presidente Washington Luiz, construiu esse quiosque na Vila Histórica Cantareira, no início da República, foi nosso último presidente da República Velha. Ali haviam piqueniques, casamentos e tudo mais. Bom, o estado dele em 2009, 2010. E agora eu vou dizer o estado dele. Ele desapareceu. Acabou essa estrutura. Foi durante o processo que nós estávamos aqui justamente conversando sobre a necessidade de restauro imediato das coisas que estavam se acabando. E, de fato, as chuvas não perdoaram... o ano passado, e a gente perdeu totalmente essa estrutura aqui. A gente tem as estruturas dos anos 40, essa aqui é uma escolinha desse vilarejo. Né? Então, podem observar aqui, ó, é exatamente igual isso aqui nos anos 40, hoje, também precisando de restauro, precisando de reforma, urgentemente. Essa questão do uso pedagógico da vila pode ser relembrada aqui por essas imagens, onde esse trenzinho Cantareira, todo mundo, a primeira unidade de conservação do estado, Horto Florestal, todo mundo pensa que os primeiros lugares para a educação ambiental foi o próprio Horto. As escolas vinham no trenzinho, iam para o Horto Florestal fazer os seus recreios e seus estudos de meio. Entretanto, a vila é anterior ao Horto Florestal. Então, houve o trenzinho, ele subia a serra e as pessoas, imagina, ficavam enlouquecidas vendo aquele trem subir, uma locomotiva. Era uma coisa muito inovadora para a época. Então, pediram para o governo do estado para que abrisse aos finais de semana para recreio a Vila Histórica Cantareira. E foi aberto. Isso antes de ter o Horto Florestal. Então, a gente pode dizer, quando a gente fala que as primeiras políticas de educação ambiental derivam desse espaço, foi porque, na verdade, muito antes do Horto Florestal, da Comissão Geográfica, a gente já tinha essas visitas monitoradas nas escolas na Vila Histórica Cantareira. Então, políticas conservacionistas do estado podem ser lembradas aqui, na Cantareira, nesse local, né? De como surgiu. Então, aqui é o trenzinho lotado de alunos que vinham do centro para fazer passeios na Cantareira e na vila. Bom, esse conjunto, a defesa desse processo formativo, por que reformar a vila, constituir esse como um lugar de memória, trazer escolas para participarem desse processo? O conjunto de elementos que tratam da parte da história do abastecimento de água de São Paulo e do transporte ferroviário pela Serra da Cantareira, ainda que derrotados pela obsolência dos processos produtivos, são símbolos dotados de valor. Valor tecnológico que expressa a engenharia humana em um tempo e lugar. Valor social no sentido que traduz as condições de trabalho e de vida. Valor ambiental, posto que está relacionado com as ações produtivas humanas em um dado espaço. Esses eixos se expressam numa dimensão temporal de tempo, espaço, e confere a esse tipo de patrimonial uma interdisciplinaridade que é essencial para qualquer processo formativo. Então, o sistema de abastecimento antigo geralmente é uma parte esquecida da memória, né? Subterrâneo, é muito fácil esquecer esse patrimônio. Aqui, o Clube de Campo da Sabesp, o traçado passa justamente aqui aqui está a vila. Nós conseguimos, através aqui desse trabalho... Concluído. Alterar um pouquinho o traçado. O traçado que passaria aqui em cima do reservatório foi removido para cá. Isso minimiza um pouco os impactos. Vamos direto ao assunto relacionado ao licenciamento. A síntese do colegiado do Condefat, dentro do Consema, diz que
O Dersa deveria, em atendimento às recomendações e exigências que estão constantes no parecer, aliás, segundo item, definição de procedimentos específicos para a proteção e suporte da visitação pública à área Vila Histórica Cantareira, remanescente de estruturas de adução e abastecimento de água de São Paulo, e apresentação ao CONDEFAT, previamente à licença de instalação, de estudo das estruturas históricas existentes na referida vila, de forma que se possa deliberar sobre o significado de eventual tombamento. Essas foram as exigências dentro do processo de licenciamento. Entretanto, o que aconteceu? Nós tivemos uma reunião logo após essa exigência com o Dersa. Foi criado um protocolo de intenção de estabelecimento de um plano de trabalho. O que aconteceu? Nós apresentamos ao Dersa esse plano de trabalho para começar um processo de revitalização e tombamento da vila. Entretanto, o Dersa informou depois para a gente que este plano de trabalho que nós entregamos para eles foi ofertado na íntegra ao CONDEFAT, de modo a obtenção da licença de instalação. Então, de certa forma, eles usaram o nosso estudo, conseguiram a licença de instalação, e depois de eles conseguirem, obviamente, nós não conseguimos mais nenhuma reunião, não conseguimos mais resposta com relação à execução desse plano de trabalho. Então, o plano de trabalho está aqui, está sendo entregue aqui aos conselheiros, é um ofício que mostra essa deliberação, o protocolo de intenções que foi feito com o Dersa, o artigo científico da USP relacionado à Vila Histórica Cantareira e esta apresentação de PowerPoint. E aqui um ponto de interrogação. Nós vamos deixar esse patrimônio todo que conta a história da nossa cidade, do Estado de São Paulo, das ações governamentais muito importantes para a cidadania paulistana, se acabar totalmente? E, por cima, ainda o viaduto do Rodanel? Então, nós gostaríamos de pedir a colaboração de todos os conselheiros que a gente realmente faça cumprir essa grande obra, que eu creio que vai ser muito importante, inclusive, para que essa obra Rodoanel tenha algo muito significativo no seu trajeto. Muito obrigada. Próximo inscrito, conselheiro Marcos Couto. 3 minutos. Bem, bom dia a todos. Eu venho fazer uma solicitação diretamente ao secretário de Estado em nome do Grupo de Trabalho do Gerenciamento Costeiro do Litoral Norte. Esse grupo de trabalho ele iniciou a fase de atualização do decreto de 2004 em 2010. E ele vem trabalhando e nós já estamos aí em 2014. Foi encaminhado a essa secretaria uma pré-minuta do decreto revisor em novembro, no início de novembro de 2013. Essa minuta ela não voltou com nenhuma condição, nem explicação, nem consideração da procuradoria para auxiliar o grupo de trabalho numa tentativa de prever algumas idas e vindas e economizar esse trâmite de idas e vindas. Mas nós já estamos no dia 26 de fevereiro e essa minuta nenhum retorno aconteceu. Tivemos uma reunião agora sexta-feira passada no Litoral Norte, onde o plenário decidiu que essa fala fosse encaminhada a esse conselho e ao senhor secretário, pedindo o devido apoio na agilização desses trabalhos, porque todos nós, inclusive os conselheiros aqui presentes, vêm vivendo e viveram no último ano a questão do exame dos EIA-RIMAS, das grandes obras que estão acontecendo no Litoral Norte. Então, em 2004, não existia duplicação da Tamoios, em 2004 não existia base de gás da Petrobras, não existia ampliação do porto organizado do Companhia Docas de São Sebastião e não existia essas pretensões que a Petrobras tem agora de aumentar a base de gás dela em Caraguatatuba. O que acontece é que todo o mapa de gerenciamento costeiro do Litoral Norte foi pensado para um Litoral Norte que hoje já não existe mais. E as pressões de ordem social, de ordem política, de toda a ordem, vêm impactando de forma bastante significativa no nosso espaço. Esse trabalho que o grupo vem fazendo esses quase 4 anos já, ele está satisfatoriamente maduro para ser encaminhado, para ele ser terminado neste ano. E a nossa angústia é assistir
esse volume de transformações radicais que está acontecendo no litoral paulista, e um instrumento de gestão, de excelência de gestão, que é o gerenciamento costeiro, ele não está servindo para isso. Ao contrário, ele está sendo um vetor de impossibilidades, de constrangimentos, o que simplesmente é a perda da história. Em 2004, imaginava-se um futuro do litoral norte paulista que não existe mais e nunca mais vai existir por conta de todas essas intervenções. Então, o pedido que o grupo encaminhou é que fosse encaminhado a esse plenário e ao senhor secretário uma atenção ao desenvolvimento desses trabalhos, porque, de certa forma, a bola está com a secretaria. O grupo resolveu continuar com seus trabalhos, independente dessa não resposta, e nós estamos nessa situação. É só isso. Obrigado. Próxima inscrita, a conselheira Rosa. Bom dia, secretário. Bom dia a todos. Eu quero me manifestar sobre dois aspectos. O primeiro deles, em relação à unificação, o secretário encaminhar aqui uma proposta. Depois da unificação, nós soubemos que houveram inúmeras melhoras no atendimento nas regionais DUSMI, CBRN e CETESB na avaliação dos licenciamentos. Mas algumas regionais vêm sofrendo algum problema, principalmente em São Bernardo do Campo, onde o CBRN não está mais instalado naquele local. Não existe mais. E isso acaba que os processos todos que dependem desta análise têm que ser submetidos aqui para São Paulo, o que tem gerado graves problemas de tempo. Às vezes, o trânsito de um processo de um local para o outro demora uma semana. E isso tem causado diversos problemas no atendimento aos licenciamentos ambientais da região. Então, queria encaminhar para que houvesse a possibilidade de reinstalar, ou que houvesse um coordenador local que fosse semanalmente ou duas, três vezes por semana, para que pudesse analisar esses processos sem ter que haver essa locomoção dos licenciamentos para cá, para São Paulo. A outra questão é em relação à Câmara de Compensação Ambiental e, coincidentemente, com a apresentação da Ivne, acho que minha manifestação se relaciona bem com a questão. Nós temos aqui no Consemo um representante, que é o nosso querido Dr. Paulo Nogueira Neto, que é aquele que faz a interlocução entre os conselheiros e a Câmara de Compensação e que, infelizmente, não tem comparecido às reuniões, e queria encaminhar se haveria, né, a necessidade da proposta de substituição ou como poderia ficar essa nossa relação com a Câmara de Compensação. Eu conversei até informalmente com o Dr. Rubens Zizek, que se propôs a encaminhar essa questão, mas, decorrido o tempo, eu acho que já é hora de pensarmos sobre isso. Era isso. Próxima inscrita, a conselheira Zuleika. Eu só queria comunicar que os conselheiros receberam um pencard, onde tem o material da Secretaria do Meio Ambiente e tem algumas publicações da CPLA, que a gente tem distribuído para os municípios na questão do planejamento municipal. Tem o trabalho que eu apresentei na outra semana, na outra reunião, sobre as nossas oficinas regionais, que já fizemos 4, então faltam 11 oficinas. O material que está sendo distribuído, sendo colhido para o Plano Estadual de Resíduos Sólidos, né? Então, é mais um material, vocês poderiam ter acesso. E, como eu coloquei da outra vez, as reuniões estão no site, podem comparecer. Eu acho que tem sido interessante essa questão regional. Quando você fala na questão de problema de resíduos sólidos em Sorocaba, o resultado é um. Quando você fala em Presidente Prudente, é outro. Então, a gente está ouvindo todo o Estado para tentar colocar essas preocupações com relação a resíduos sólidos no Plano Estadual de Resíduos Sólidos. Então, essas oficinas, faltam 11, então eu estou convidando de novo, e o material que está sendo distribuído nessas oficinas para os municípios poderem opinar, os técnicos, tudo isso. E faz uns 10 dias a gente lançou esse material, que é Ações Municipais para a Proteção das Águas no Estado de São Paulo. Foi um trabalho feito, colhido junto aos municípios do Estado de São Paulo. Se fez um questionário, os municípios apresentaram o que eles estavam fazendo, a gente fez uma comissão, selecionou e está publicando as melhores
vamos dizer assim, as melhores iniciativas. Né? Eu acho que vem num momento importante, porque a gente está falando de água, então a gente está passando para os municípios o que eles podem fazer para conservar os seus mananciais, a questão de água. Então, isso está no site da Secretaria também. A gente não tem uma grande tiragem, porque a gente fez para os municípios, para os gestores municipais. Na medida do possível, vou ver se na próxima reunião eu posso trazer um para... Em princípio, é para os gestores municipais, né? Mas pode fazer o tá no site, né? Mas a gente vai tentar, na próxima reunião, ter um para cada conselheiro. Era isso que eu queria colocar. Conselheira Yara. Bom dia. Vocês estão recebendo hoje mais um exemplar de uma publicação da Coordenadoria de Educação Ambiental, que trata da pesca sustentável. Esse tema já foi objeto de uma publicação reduzida algum tempo atrás. E, por conta da maior atenção deste tema aqui na Secretaria, o evento recente em que o secretário entregou, a Secretaria entregou, né, o Governo do Estado entregou uma série de novos equipamentos para a fiscalização, enfim, mostrando a importância que o tema da pesca tem na agenda governamental. Nós não conseguimos, na ocasião, infelizmente, a imprensa oficial não conseguiu nos entregar esse material, que é uma ampliação, uma revisão, uma ampliação bastante extensa dessa antiga publicação, em que se procurou trazer todos os assuntos atuais, trazer atualidade para a pesca, que muitas vezes, em termos especialmente de publicação, a gente não tem acesso a informações de forma a divulgar, né, entre todos os interessados. Então, essa é a mais recente publicação nossa, dessa coleção de cadernos de educação ambiental, que será proximamente ampliado. Os dois próximos números tratarão de resíduos sólidos, outro tema, como a Zuleika acabou de mencionar, da maior importância, e que deverão abordar assuntos específicos ainda não divulgados, ou então com uma divulgação ainda muito restrita, né, às ações que a Secretaria vem desenvolvendo. Era isso e espero que todos aproveitem muito bem. Muito obrigada. Conselheiro Flávio. Bom dia a todas e a todos. Eu gostaria apenas de reforçar o convite e o anúncio que nós já fizemos aqui em dezembro para o Congresso Mundial de Gerenciamento de Resíduos Sólidos, que pela primeira vez irá ocorrer aqui na América Latina. Ele será realizado aqui em São Paulo entre os dias 8 e 11 de setembro. A entidade responsável é a ISVA, ISVA com W, que é uma associação internacional que se dedica a discutir o assunto. E esse ano teremos o apoio aqui da Secretaria do Meio Ambiente e da CETESB. Esse congresso, ele é organizado na forma de uma feira de negócios, um ciclo de debates e um congresso científico. E esse último aspecto é importante destacar, que essa semana ainda estão abertas as inscrições dos resumos dos trabalhos científicos àqueles que se interessarem. É um congresso bastante importante e os melhores trabalhos serão publicados numa revista internacional considerada aqui no Brasil, para quem conhece o sistema, como Qualisa1. Então, é uma oportunidade muito interessante de um debate de alto nível e de publicar numa revista bastante renomada do assunto. Quem tiver interesse, as maiores informações estão no site da ISVA, com W, isva.org. Bom, muito obrigado. Muito bem. Passando ao expediente preliminar, entramos na nossa ordem do dia. O item número 1 é o plano de manejo da APA Corumbataí, Botucatu e Tejupá, perímetro Botucatu. Nós tivemos, numa reunião anterior, uma apresentação por parte da Fundação Florestal da proposta do plano de manejo. Como nós estamos reiniciando o debate, eu queria perguntar aos conselheiros se é necessário essa apresentação ser feita mais uma vez ou se já podemos iniciar a discussão do plano de manejo. Queria saber qual é
o entendimento e qual é a vontade aqui, se já podemos iniciar a discussão ou se há necessidade da apresentação ser refeita. Também a relatora da comissão já fez a apresentação do relatório. A mesma coisa, a relatora também já fez a apresentação. Também dago se há alguma necessidade que ela faça algum esclarecimento ou se já podemos partir para a discussão. Se nenhum conselheiro entende necessária seja feita essa apresentação. Desculpe. Quem já assistiu é que não deveria assistir mais, mas os novos, sim. Conselheiro Marcelo Manara. Bom dia a todos. Eu acredito também que vai contribuir muito para não só para os novos conselheiros, mas também para que a gente possa pegar o ritmo necessário para o debate, né? Então, eu sou favorável à reapresentação. Então, vamos pedir aqui a Fundação Florestal. Quem que vai fazer o nome aí? A Cláudia, gestora da APA, vai então fazer a apresentação. A palavra. Bom dia a todos. Posso? Bom dia a todos. Não, essa aqui. Sim. Bom, eu agradeço novamente a oportunidade de estar aqui. Com quem já me ouviu, eu peço desculpas por estar repetindo. Eu vou tentar ser bastante breve. Na verdade, trata-se da APA Corumbataí, Botucatu e Tejupá. É uma APA que foi criada em 1983, congregando, então, três perímetros que têm atributos semelhantes, mas perímetros distintos, assim, espacialmente. Eles são individualizados. E nós tratamos, então, aqui do perímetro Botucatu. A APA Botucatu ela está localizada aqui, bem no centro do estado de São Paulo. Um dos atributos é bastante visível, que trata-se justamente da cuesta basáltica, e outro não visível, que é de suma importância, que é o sistema aquífero Guarani, aflorante na APA, e os outros dois perímetros nas proximidades, que seria Corumbataí e Tejupá. Mas são tratadas de forma individual, uma vez que são perímetros não contíguos. Ela foi criada, então, por um decreto estadual, 20.960, lá em 1983, e regulamentada em 1987, através de uma resolução SMA que referendava uma resolução com SEMA. Bom, os principais atributos da APA são justamente esses aqui, as cuestas basálticas, os morros testemunhos. Testemunhos por quê? Porque testemunham o relevo e a geologia de tempos pretéritos. Então, a erosão avança, trata-se de uma área de altíssima suscetibilidade à erosão, é um processo natural de erosão, e os morros testemunhos permanecem como testemunhos dessa era geológica. Um outro aspecto, veja só, como foi lá em 1983, o sistema aquífero Guarani ainda não era assim chamado. Mas os pesquisadores, enfim, o meio científico, sabendo da importância desse grande manancial e reservatório subterrâneo, delimitaram, então, essa aqui, então, seria a localização do aquífero Guarani frente aos limites da APA. Eu não sei se vocês conseguem visualizar. Esse azul um pouquinho mais escuro, que significa praticamente 75% do território da APA, é onde o aquífero Guarani ele é aflorante. Então, portanto, mas é onde ocorre também a recarga desse aquífero. Os recursos hídricos superficiais também estão apontados e protegidos pelo decreto de criação. A flora e a fauna, nós temos vários remanescentes, em 1983 ainda mais. E também um aspecto muito importante, que é o patrimônio histórico-cultural.
E ainda, volto aqui, é também o patrimônio arqueológico. Nós temos, nós temos patrimônios arqueológicos datados de 6 mil anos ou mais na região da APA. Bom, a área total da APA é isso aqui, 216,615 hectares. É um território regional, né? Não se trata de... Não é localizado 216 mil hectares. E um aspecto importante, quando da criação, foi de excluir as centralidades urbanas, as áreas efetivamente urbanizadas, dos limites do território. Por quê? Porque justamente a intenção era a salvaguarda, a proteção, a conservação de atributos que tinham características rurais, né? Então, por exemplo, essa limitação aqui, por exemplo, Pardinho, a centralidade urbana é justamente aqui. E o recorte foi feito de forma a já se adaptar a essa circunstância. Aqui a porcentagem do território dos municípios dentro da APA, né, uns bem pouco representados, como é o caso de Angatuba, Bofete um pouco mais, Pardinho um pouco mais, e assim vai. Bom, o plano de manejo da APA Botucatu ele foi feito com recursos orçamentários do próprio governo do Estado. Foi um plano de manejo relativamente barato pelos padrões usuais, custou em torno de 280 mil. Foi feito, então, um documento preliminar por uma empresa contratada pela Fundação Florestal, que foi a Casa da Floresta. E teve início, então, esse contrato foi feito em outubro de 2009. Aqui sobre o processo. Então, de outubro de 2009 a abril de 2011, foi feita então toda essa compilação de dados e esse arcabouço básico do plano de manejo. Parece muito rápido, né? Mas assim, é importante ressaltar que grande parte dos dados, assim, primeiro que nós temos muitas universidades nesse território e a gente adotou muitos dados secundários para a elaboração do plano. Em abril de 2011, o plano finalizado foi, então, aprovado pelo Conselho Gestor da APA Botucatu. A APA Botucatu, a gestão é feita pela Fundação Florestal, mas numa forte parceria aí com o Conselho Gestor, um Conselho Gestor tripartite, com forte participação da sociedade civil, 50% da sociedade civil, 25% das municipalidades, todos os municípios estão presentes no Conselho, e 25% são representantes do Estado, que atuam na região. Bom, continuando a linha do tempo, em agosto de 2012, foi feita, então, a aprovação do plano de manejo pela Comissão de Biodiversidade do CONSEMA. Bom, aqui bem rapidamente, é importante assim, o plano de manejo, ele teve essa tônica de planejamento participativo. A importância de que os atores do território estivessem presentes, estivessem participando e opinando. Então, assim, aqui mais ou menos ao longo desse trajeto aqui, foram feitos elaboração de informativos sobre a APA já em 2008, no sentido de divulgar essa unidade de conservação. O termo de referência para a contratação da empresa foi também feito em conjunto com o Conselho Gestor. Em 2009, um cuidado que foi muito interessante e muito bom, mas foi a visita a todos os municípios. Então, todos os prefeitos foram contactados e visitados, onde a gente explicou tanto o que era a unidade de conservação e o que se propunha através do plano. Logo no início do trabalho, foi feito reuniões com informantes-chave do território, que nós chamamos de método de grupos focais. E, a partir daí, inúmeras reuniões, inúmeras, assim, aqui quantificado, mas, fora essas, devidamente documentadas, foram muitas discussões. 6 reuniões técnicas, oficinas de planejamento participativo, a oficina de zoneamento e de planejamento conclusiva, enfim. Totalizando, nós tivemos cerca de 300 participantes direto, né, nesse processo de elaboração do plano. Bom, e chegamos, então, a bom termo, com esse produto aqui, que é assim dividido. A gente tem o volume 1, que é o diagnóstico socioambiental, robusto, pesado, muitos megas. O volume 2, que é o planejamento participativo, onde a gente aponta. A gente tem uma avaliação estratégica do território da APA, o zoneamento em si e um planejamento participativo.
O volume 3 é o resumo executivo que foi disponibilizado aos senhores. Dada a dificuldade de disponibilizar todo esse volume de material. O volume 3 é a minuta, aqui não mais de portaria, mas agora de decreto, à luz da resolução 121. E a cartografia, todo um volume de cartografia. E disso também um material muito legal e muito importante que os atores da região já estão se apropriando, que é um banco de dados georreferenciado. Com todo esse material compilado aqui e georreferenciado, a gente tem, então, esse banco de dados que já é utilizado por doutorandos e mestrandos da Unesp, da USP. Enfim, isso aqui já está sendo disponibilizado em detrimento da ainda não aprovação do plano. E aqui é o zoneamento a que chegamos. Bom, eu vou abreviar aqui, vocês querem que eu me estenda? Eu posso ser breve? Bom, essas são as zonas a que chegamos, e aqui eu vou rapidamente, eu não vou me estender a todas elas, eu vou simplesmente apontar. A gente tem a zona de conservação do patrimônio natural, que é essa tripinha, vamos dizer assim, que corta o território da APA. E se vocês se recordarem lá do mapa das cuestas basálticas, é justamente a região onde a gente tem essa diferença aqui de província geomorfológica, que são as cuestas, né, que cortam todo o estado de São Paulo. Aqui alguns morros testemunhos. E essa zona, ela, na verdade, ela não substitui integralmente, mas ela equivale, né, vamos dizer assim, há uma zona que foi criada quando da criação da unidade de conservação, que é a zona de vida silvestre, que continua existindo. Obviamente que, dada a questão da declividade do relevo, são áreas onde também a gente tem uma maior concentração de importantíssimos fragmentos de vegetação nativas. Uma outra zona é a zona de conservação de mananciais. E aqui estão apontados, então, aonde é feita a captação de água para abastecimento público dos municípios do território da APA. Então, foi um atributo físico e social e estratégico a salvaguarda desse patrimônio aqui, que é para abastecimento das populações residentes desse território. Bom, aqui de novo eu aponto o aquífero Guarani para que vocês percebam que ele foi utilizado como um recorte para a delimitação das zonas, dada a sua importância. Então, aqui nessa parte de baixo, onde a gente tem o aquífero aflorante, e aqui em cima, onde ele é confinado. E justamente, desculpe, ficou meio distorcido aqui mesmo. Então, a delimitação do aquífero, ele delimita, então, essa zona de conservação hídrica 1, né, que é onde a gente observa o afloramento do aquífero Guarani. E aqui foi considerado também a questão da geomorfologia. Então, assim, se o relevo é mais ou menos acentuado, maior ou menor suscetibilidade à erosão, enfim. Então, foi delimitada essa zona de conservação hídrica 1. E a zona de conservação hídrica 2, onde também o aquífero é aflorante. Mas, entretanto, áreas que a gente tem uma maior suscetibilidade de contaminação e terrenos com declividade ainda mais acentuados e uma fragilidade erosiva ainda assim exacerbada, vamos dizer assim. E, por fim, a zona agro-silvopastoril, que é toda essa região aqui mais próxima da depressão periférica, do Planalto Paulista, o início do Planalto de Botucatu, e aonde o aquífero está confinado. Tá? Então, isso é justamente essa zona aqui, é uma zona de menor, vamos dizer, menor necessidade de cuidados, uma vez que tais os atributos da APA estão mais protegidos. E definimos também no plano algumas áreas que se sobrepõem. Agora, então, pegando a questão temática. Então, a área de interesse histórico-cultural, né? A área de potencial interesse turístico, e aonde a gente já delimitou. Isso é um aspecto muito interessante desse plano, porque ele é, de fato, um instrumento de gestão. Ele já aponta para ações e iniciativas que são prontamente aplicáveis. Então, por exemplo, aqui na área de potencial interesse turístico, já foram delimitadas áreas com altíssimo potencial para estabelecimento de roteiros turísticos, onde a gente tem
tanto o patrimônio arqueológico, o patrimônio histórico, onde a gente tem belíssimas paisagens. Então, prontamente, ele já pode ser, vamos dizer, utilizado para estabelecimento dessas políticas aqui de turismo. E a última, mas não menos importante, talvez a mais, que é a área de recuperação. Todos esses pontinhos vermelhos apontados aqui são áreas de significativo problemas de conservação de solo. Então, são grandes ravinas, grandes voçorocas, e onde é importantíssimo que a gente atue rapidamente no sentido da conservação, não só do solo, mas dos recursos hídricos que estão a jusante desses pontos. Bom, o plano de manejo estabeleceu também diretrizes e linhas de ação. Ele é bastante, vamos dizer, simplificado, mas num bom sentido, porque facilita a aplicação. Foram definidas, então, essas 8 diretrizes aqui, começando com a sustentabilidade socioambiental e econômica, uma vez que, no ponto de vista da Fundação Florestal, essa é a tônica dessa categoria de unidade de conservação, que é a busca do desenvolvimento sustentável, não semanticamente, mas de fato, né? Bom, e para cada uma dessas diretrizes foram estabelecidas linhas de ação que eu não vou elencar aqui, mas que estão disponíveis no resumo executivo que foi disponibilizado. Oi? Bom, aqui só ressaltando algumas contribuições que eu acho que foram muito interessantes, essa matriz de planejamento estratégico, e ela já ensejou, assim, a gestão da APA já se apropriou dessas indicações do plano de manejo e do conselho gestor e de todo esse processo participativo. Então, a gente vem realizando, desde a conclusão do plano, a gente vem se apropriando de algumas ações ali apontadas. Então, lá em 2011, a gente organizou, 2011, Ju? A gente organizou o Seminário Regional de Resíduos Sólidos, que foi muito interessante. A gente trouxe para as municipalidades, principalmente, essa questão de resíduos sólidos domésticos, com uma forte parceria com a Secretaria, com o município Verde Azul. Nesse ínterim também, a gente já trabalhou fortemente a questão da recuperação das APPs, porque isso é apontado pelo plano de manejo como uma diretriz e linha de ação prioritária. Foram feitas várias discussões sobre certificação socioambiental, que é um tema importantíssimo para essa categoria de unidade de conservação. Agora, a gente vem trabalhando um pouco, bastante, com a elaboração da comunicação, de informar a população como um todo, desses 216 mil hectares, informar sobre a unidade de conservação. Então, elaboração de placas, elaboração de folders. E um outro evento que aconteceu agora no final de 2013, que foi um evento sobre segurança alimentar. Foi um evento não centralizado num único município, ele foi quase que concomitante em vários municípios da região e sobre diferentes óticas. Então, do ponto de vista da saúde humana, do ponto de vista da educação, do ponto de vista da agricultura. E foi exemplar, foi realmente um evento muito interessante. Bom, ainda os benefícios que o plano já resultou foi o diagnóstico que vem sendo usado sistematicamente para fins de licenciamento e manifestação técnica. Um importante intercâmbio técnico-científico, que é através da sessão do banco de dados georreferenciados e do diagnóstico. E com isso, a gente já observa, então, um incremento de teses, dissertações sobre a APA e sobre a proteção desse território. Bom, é isso. Se eu fui muito sucinta, me perdoem. Alguém tem alguma pergunta específica sobre a apresentação? Eu estou à disposição. Muito bem. Está, então, em discussão. Temos aqui um primeiro inscrito, o conselheiro Luiz Fernando, com a palavra. Bom dia, senhor secretário. Bom dia a todos, bom dia a todas. Bom dia, Cláudia. Eu gostaria de fazer algumas indagações para você. Primeiro, nós fizemos uma análise, agora mais minuciosa, juntamente com os nossos técnicos aqui do Ministério Público, que estão me acompanhando, a Silvia Jordão e o Roberto Vajebedian. E o primeiro questionamento
No mapa de zoneamento da APA, de 2012, esse que você falou para nós aí, que foi o plano de manejo em 2012, constava um certo perímetro na área de conservação dos mananciais, na ACM. Um perímetro de... não tenho o total aqui. Mas no mapa de 2013 e 2014, esse perímetro foi reduzido. Ah, era 45 mil na ZZPN, 45.290,3 hectares. Aí, no mapa de 2013 e 2014, foi reduzido em 2.600 hectares. Está certo essa análise nossa? Doutor Luiz Fernando, eu não sei se eu entendi bem. Trata-se da zona de conservação do patrimônio natural, é isso? Isso. Ou de conservação? Essa? Isso, tá. Essa. O que ocorreu foi o seguinte, que foi também um palco de discussão na Comissão de Biodiversidade. Eu peço ajuda para os colegas que estiveram, se quiserem complementar, tudo bem? Certo. Porque nós não encontramos nenhuma justificativa sobre isso. Tá. Por que foi essa redução? Tá. Bom, na verdade, assim, o plano ele já foi finalizado com a seguinte intenção. A zona de conservação do patrimônio natural ela deveria abranger a zona de vida silvestre, que é a zona que foi delimitada lá no decreto de criação, lá em 1983, que ela abrangia, então, as cuestas basálticas, morros testemunhos e os fragmentos de vegetação nativa, não necessariamente floresta, mas também o ambiente savânico. Quando da elaboração do plano, o entendimento do Conselho Gestor, de parte da Fundação, foi o seguinte, os fragmentos florestais, eles são, eu não sei se é a palavra certa, mas eles são, vamos dizer, voláteis. Por quê? Porque tanto eles podem regredir por força de pressão, por força de degradação, como eles podem também ser ampliados, né? Que é o trabalho forte que a gente vem tentando fazer de recuperação. Então, o entendimento foi, os fragmentos florestais eles não devem constituir uma zona. Mas isso não significa, pelo menos foi esse cuidado que a gente tomou, de que eles não sejam considerados áreas absolutamente protegidas. Tanto que, no início da minuta, agora, do decreto, eles são destacados e ressaltados como de... Eles não são passíveis de licenciamento, de alteração, de supressão. Está logo no início, nas premissas. E, depois, os 37 fragmentos... Então, está nas premissas, mas a minuta do decreto, da portaria, não fala nada sobre isso. Só está nas premissas. Não tem nenhuma proteção aqui sobre isso. Um pouco mais para frente, é que eu não estou com o meu... Mas um pouco mais para frente, os 37 fragmentos, assim, para fins de mapeamento, foram definidos, então, o limite mínimo de levantamento. Então, a gente definiu 37 fragmentos que são prioritários, mas não são todos, mas que são prioritários para conservação, e eles são citados novamente. Ao longo do texto, dentro do que é permitido ou não permitido, a vegetação também, os fragmentos, não se trata de fragmentos, mas a vegetação nativa é também citada e, vamos dizer, não é gravada de perpetuidade, mas, enfim, ela é protegida. Acho que as exceções que se abrem em relação a interesse social e utilidade pública. Certo. Eu não sei se eu não entendi muito bem, me desculpe, Cláudia, mas você não respondeu a minha pergunta. Por que diminuiu 12.600 hectares? Porque... Então, você respondeu da zona... Porque os fragmentos... EBE. Tá, porque as áreas dos fragmentos... Mas elas perderam a proteção? Não. Elas passaram a ter um parágrafo específico... Se nós compararmos ali, daqui a pouco a Silvia vai me ajudar, aí na discussão, senhor secretário, nós vamos mostrar ali os dois mapas, de 2012, 2013 e 2014. E esses fragmentos apareceram dos mapas de 2013 e 2014. Então, nós entendemos, me desculpe se eu estiver equivocado, que a proteção desapareceu. E essas EVS, elas constam, foram lançadas nas cartas oficiais do IBGE? Elas estão lá? A zona de vida silvestre? É. Sim. Elas estão lá? Sim, está citado. Na ocasião, doutor Luiz Fernando... Porque elas estão no decreto. Isso, inclusive no decreto de criação, isso. Nos anexos do... Fala assim, compreendem também a zona de vida silvestre, todos os remanescentes da flora e da fauna existentes nos três perímetros. Agora, eu não entendi, me desculpe novamente, e por que a exclusão dela...
do decreto, do plano de manejo? Por que que não consta expressamente? Por que que fica implícito isso? O entendimento... Se está no decreto, está nos considerando aqui. Entendi, né? Tá. Ó, a questão foi essa, porque a zona de vida silvestre ela não deixará de existir, mesmo, pelo menos era o entendimento àquela ocasião, porque agora nós temos um novo decreto. Mas as zonas de vida silvestre não deixariam de existir, uma vez, me perdoe, eu não sou da área jurídica, uma vez que... do ponto de vista jurídico, um documento hierarquicamente superior, no caso, um decreto estadual que criou a zona de vida silvestre, continua existindo, e, somado a ele, viria uma portaria do diretor executivo da Fundação Florestal. Era essa, e, principalmente, a questão da mobilidade desses fragmentos, que eles podem tanto ser acrescidos ou, eventualmente, reduzidos. Então, mas essa é a nossa preocupação, dos eventualmente reduzidos. Né? Porque, como vai ser um outro decreto, juridicamente, né? Como você falou, o que pode ser subentendido? Vai dar uma margem que esse outro decreto revogou tacitamente o que está aqui, expresso. Porque ele é um decreto regulamentador, que ele vai minuciar através do plano de manejo. Então, o que nós entendemos é isso, que daí vai, eventualmente, essas áreas vão perder a proteção, porque não consta aqui. Então, se nós fizermos um novo plano de manejo, nós falamos assim, ó, lá no, perdão, lá no decreto, no artigo 7, que tem no item 5, fica definido zoneamento da APA tal. Tem todos os zoneamentos e não tem a zona de vida silvestre. Então, o que que nós entendemos? Como isso aqui vai ser um decreto? Então, o que que juridicamente é discutível? Ah, isso aqui revogou tacitamente o decreto de 83. Porque, como você mesmo disse, houve um entendimento agora que isso não era necessário mais. Né? Então, isso do ponto de vista jurídico. Aí eu queria já falar para os senhores conselheiros que houve uma falha nossa aqui, que era para ser imprimido esse documento num papel timbrado do Ministério Público e não foi imprimido. Nós fornecemos as sugestões de alterações, um índice aqui, das páginas onde nós vamos discutir sobre isso. É isso. Tem um índice aqui e tem as páginas do decreto, procurei destacá-las. Acho que após as perguntas, né, senhor secretário? Aí eu vou pegar a palavra para falar sobre isso. Tá. Muito obrigado, viu, Cláudia? Obrigada. Mais alguma inscrição? Senhor Marcelo Manara. Não sei, senhor presidente, como será a dinâmica aqui dos debates, mas eu acredito, até na fala do doutor Luiz Fernando, seria interessante que esses, pelo menos são dois proponentes aqui, né, que é o Ministério Público e a Fundação Florestal, eu acho que nós poderíamos inverter, né, e conhecermos quais são as propostas e os pontos destacados pelos estudos do Ministério Público e também pela... Acredito que foi a Fundação Florestal, que aqui está o papel timbrado, né? Quais são as destacar esses pontos aqui que foram apresentados no material distribuído. Você diz em relação a esse documento? Sim. É todo do Ministério Público. Tá. Esse aqui é todo do Ministério Público. Tá. Estão aqui, incluídos. Aqui nas outras páginas estão o índice. Como é que ficam alteradas? Já a proposta de alteração. Isso. Ah, tá, ok. Então, agora eu entendi. Que a primeira folha é um sumário das propostas que estão nas folhas. Como o doutor Luiz Fernando já alertou, não, como não havia o timbre do Ministério Público, achei que o outro fosse da Fundação Florestal. Tem o timbre oral só do Ministério Público. Mas eu acho, então, a minha proposta é inverter isso, que o Ministério Público possa fazer a apresentação e depois nós podemos discutir. Não, continua aqui em discussão, enfim, não tem nenhuma... regra específica em relação ao tema, a partir do momento que termina a discussão, aí passamos às votações de todos os itens que foram apresentados. Com a palavra, para a gente poder... Que os conselheiros primeiro fizessem as perguntas para a Cláudia, né? Para encerrar as perguntas, aí a gente faz a apresentação. Pelo visto, não há mais nenhuma pergunta. Conselheiro Marcelo Manara. Então, para a discussão, eu gostaria de passar a palavra para a senhora Eduarda Mendes, da Associação João de Barro, membro do Conselho Gestor da APA Botucatu. Com a palavra. Por favor, no microfone. Bom dia a todos. Eu gostaria de entregar ao senhor secretário
um abaixo-assinado feito a partir de domingo na região, solicitando ao seu secretário a aprovação e a esse conselho a aprovação do plano de manejo com a maior brevidade possível. O abaixo-assinado hoje consta, hoje cedo tinha 1.600 assinaturas, apesar de ter sido iniciado no domingo. Isso é uma maneira de nós podermos sentir o quanto mobiliza a região essa questão da necessidade da aprovação desse plano de manejo. E gostaria também de poder entregar uma moção, uma carta-moção de todas as entidades ambientalistas presentes enquanto representadas no Conselho Gestor. Todas assinaram unanimemente e nós estaremos entregando também, para ser protocolado e constar em ata, a mesma solicitação. E, particularmente, eu gostaria aqui de trazer como mensagem da sociedade civil o pedido de especial sensibilização dos conselheiros que irão votar para a questão da área da APA Botucatu, assim, de na área da APA Botucatu se encontrar a principal região de recarga do aquífero, e o que isso significa não só para nós, mas para toda a nação brasileira. Essa é uma área que não deveria ser protegida só enquanto APA Botucatu, mas uma área que, no nosso entender, enquanto sociedade civil, e que eu acredito que, se vocês analisarem isso com imparcialidade, como uma área de segurança nacional. Né? O aquífero hoje ele já está dando mais água do que ele recebe de recarga, isso já é comprovado. E vocês passaram aqui há bem pouco tempo essa questão da água de uma maneira bastante sensível e sabem o que isso será daqui para frente. Imaginem vocês uma área em que esse aquífero vai sofrer recarga, receber contaminação por agrotóxicos e estar suscetível a plantio com OGMs, que necessariamente puxa por agrotóxicos, todos sabemos. Então, é realmente um pedido, enquanto sociedade civil, para que atentem a isso, para a responsabilidade dessa votação no âmbito nacional, não só no âmbito regional. E por que não dizer para todo o Cone Sul? Né? Porque o aquífero ele abastece todo o Cone Sul. Então, eu gostaria que realmente isso estivesse no coração e na mente de todos vocês no momento que forem votar essa questão. Agradeço a atenção. Obrigada. Conselheiro Nelson. Bom dia, secretário. Bom dia, conselheiro. Não, eu só queria pontuar que, em termos de proposta na discussão, nós também temos aqui algumas recomendações de alteração aqui do plano proposto pela Fundação Florestal. E, no momento que entrar as discussões, então, nós podemos apresentar a proposta. Só já acho que entende, já pode ser feito, da mesma forma que Ministério Público também fez. Exato. Não que ele abriu mão de futura explanação, mas... Como pontuando, primeiro, nós queremos aqui enaltecer aí o trabalho que foi feito pela Fundação Florestal, trabalho bastante robusto, bastante intenso, e que nós entendemos que o relatório, de maneira geral, ele deve ser acatado. E nós temos os dois pontos. E quando nós falamos, na própria gestão do plano, um dos pontos que a gente fala de sustentabilidade socioambiental e econômica, então nós devemos nos ater a todas essas questões. E os pontos que eu gostaria de frisar aqui são aqueles referentes ao cultivo de organismos geneticamente modificados e à aplicação de agrotóxicos. Nós temos um regramento já sobre a questão de OGMs, né, Conabio, que analisa o uso de OGMs e só aprova após a segurança
que esses OGMs venham a ter em relação ao seu cultivo. E também quanto à aplicação de agrotóxicos, questões técnicas, se precisar, depois nós podemos aqui nos estender aqui nessa questão, que eles são até protetores de invasões na região da APA. Então, nós queremos aqui fazer a proposta de acatar o relatório da Comissão de Biodiversidade, que foi feito pela Fundação Florestal, e que se acatam as suas recomendações, excetuando-se aquelas afetas aos cultivos de OGMs e a aplicação de agrotóxicos. Esclarecer e para a gente trabalhar nisso, a nossa proposta é que seja instituído um grupo técnico pelo secretário de Meio Ambiente, um grupo técnico na qual tenha participação, enfim, dos técnicos do governo, do Estado, da Secretaria de Meio Ambiente, da Secretaria de Agricultura e Abastecimento, que tenha os técnicos dos municípios afetados ou integrantes aí da APA, que tenha representantes da academia, das universidades, com especialistas na defesa fitossanitária e em biotecnologia, que tenham pessoas do setor produtivo e também das entidades ambientalistas. O objetivo desse grupo técnico seria estabelecer e conceber estratégias e prazo compatíveis a um programa de uso e monitoramento de agrotóxicos na APA, com vista a buscar as soluções alternativas e subsídios para a proposição de normativas e diretrizes para o uso de agrotóxicos e OGMs no interior da APA. Na questão do uso de agrotóxicos, nós temos aqui uma referência, que é o Parque de Jataí, onde foi criado esse grupo técnico e está sendo feito esse monitoramento do uso de agrotóxicos, e pelas informações que a gente tem, está havendo uma convergência desse grupo técnico no sentido de se chegar a uma proposta de um plano de manejo consensual que respeita todas essas componentes da sustentabilidade da APP. Então, a nossa proposta seria essa. Eu tenho, inclusive, ela até redigida, se passar para o seu secretário, certo? E estamos aí prontos para a discussão desse tema aí. E também um último ponto, secretário, me desculpe, que seria com respeito aos fragmentos. Já existe uma lei federal, a Lei 12.651, de 1913, outra lei federal, 11.428, de 2006, e a lei estadual, 13.550, que já fornece os regramentos do uso e manejo da vegetação nativa. Então, eu acho que nós deveríamos simplesmente, nessa questão, seguir esse regramento e não estarmos, então, inovando aí com novas restrições que possam levar aí a problemas e a impasses até de natureza legal. Essa é a nossa proposta. Ok. Próxima inscrita, a conselheira Dora. Em seguida, tem o conselheiro Luiz Fernando. E depois, a conselheira Andréia. Vou passar a palavra para o senhor Pedro, da Associação Brasileira de Agricultura Biodinâmica. Bom dia, senhor presidente, senhores conselheiros. Eu gostaria de fazer alguns comentários em relação ao plano de manejo. Primeiramente, citar aqui, eu queria protocolar também um parecer do professor Paulo Kajiyama, da Esalq USP, que esteve presente na última reunião em dezembro e não está presente nessa reunião. Eu gostaria de ler uma parte desse parecer e depois deixar isso constando de ata, né?
O plano de manejo em destaque, que foi concebido de forma a garantir a salvaguarda dos atributos socioambientais para os quais a unidade de conservação foi criada, estabelece e enfatiza basicamente e prioritariamente em suas normas questões como a conservação integral de fragmentos florestais de savana típicos do bioma envolvido, a recuperação e restauração de APPs hídricas essenciais nas bacias envolvidas, a proibição de pulverização aérea nas bacias de captação de água para abastecimento público, a restrição ao uso de agrotóxicos de algumas classes toxicológicas, visando manter equilíbrio ecológico da paisagem, manter essa área livre de OGMs, exceto para pesquisa controlada, visando irradiar o uso de práticas de produção de alimentos orgânicos e agroecológicos do coração do Estado para o seu redor. No que tange ao uso de agrotóxico, de alta toxicidade e de transgênicos, acreditamos que será, sem dúvida, uma iniciativa exemplar em direção ao uso ambientalmente e politicamente correto, em função das dúvidas correntes que pairam no ambiente científico em todo o mundo sobre esses temas, servindo, então, essa experiência como uma ação estratégica no ambiente o mais favorável possível, que é a APA, no coração do nosso Estado, ainda com grande área coberta por uma amostra significativa de dois biomas naturais. Dessa forma, como estudioso da biodiversidade, assim como tendo participado ativamente da discussão da legislação de OGMs e participante durante 4 anos da CTN-Bio, reforço a proposta do plano de manejo da APA e de delimitar uma região estratégica, algumas ações aferidas de manejo da terra na direção do desenvolvimento sustentável. Piracicaba, 24 de fevereiro. Professor Paulo Kajiyama. Eu gostaria só de complementar, em relação aos comentários levantados por essa proposta do representante da Fiesp, que por mais que no caso dos OGMs existe uma legislação federal que normatiza a liberação de transgênicos, isso feito pela Comissão Nacional de Biossegurança, no Sistema Nacional de Unidades de Conservação, é possível, então, que áreas como áreas de proteção ambiental, desde que se conste isso no plano de manejo, é possível a criação, então, de áreas livres de transgênicos. Desde a liberação dos OGMs até hoje, muita coisa tem acontecido, né? No final do ano passado, houve uma pesquisa de repercussão internacional de um grupo francês, coordenado por Serraline, que repetiu experimentos de liberação de milho transgênico e mostrou que, numa avaliação, não de 45 dias, mas uma avaliação de 2 anos, em ratos, houve consequências extremamente desfavoráveis em relação à saúde desses animais, colocando em xeque a liberação de algumas variedades de milho transgênicos, que são a base, hoje, dos transgênicos de milho no mundo. Outra coisa, a região da APA é uma região que predomina áreas de pastagens, e, do ponto de vista comercial, predomina a produção de eucalipto. As empresas de eucalipto que fazem parte dessa região onde está a APA são todas certificadas no sistema do FSC. E a certificação FSC, uma certificação internacional de árvores, de madeira, e já restringe, proíbe o uso de transgênicos às empresas que são certificadas pelo FSC. E também restringe muito o uso de agrotóxicos para quem é certificado FSC. Então, toda a região de eucalipto está baseada na certificação FSC. Um outro ponto, a liberação de eucalipto transgênico, que está em estudo na Comissão de Biossegurança nesse momento, é um eucalipto para produção de papel. Então, é um eucalipto que visa a diminuição do teor de lignina para facilitar a produção de celulose para papel. A região da APA não existe nenhum tipo de indústria de papel. Toda a produção na região de APA, tanto das indústrias como dos pequenos agricultores que produzem lenha, é focada em produção de madeira, eucalipto para madeira, e não eucalipto para papel. Só para complementar, então, assim, um outro ponto importante é que Botucatu é considerado a cidade pioneira na produção orgânica no Brasil, a primeira iniciativa de produção orgânica, e hoje existe uma lei, a Lei 10.831, que regulamenta a produção orgânica no Brasil. Existem vários produtores, associações de produtores na região de Botucatu que produzem orgânica, e a coexistência com o transgênico inviabiliza, em muitos casos, a produção orgânica nessa região. Então, nesse sentido, e mais a questão da liberdade do agricultor de poder produzir organicamente, no sentido de valorizar essa proposta de manter a área livre de transgênicos. Muito obrigado.
Próximo inscrito, o conselheiro Luiz Fernando. Claro. Senhor secretário, eu queria fazer primeiro as observações acerca do sumário. Então, nós apresentamos um sumário de sugestão das alterações do, então, portaria, e que vai passar a ser um decreto. Lá na folha 5, e nós entregamos uma cópia aí para vocês, para os senhores conselheiros, do que nós propomos da alteração. Basicamente, é em relação à zona de vida silvestre, que nós entendemos em que pese aí o bilantismo do plano de manejo, da sugestão, do trabalho que foi feito, nós entendemos que essa zona de vida silvestre, caso ela não conste do decreto, nós perderemos essa proteção. Não tem como nós deixarmos implícito isso num decreto, no plano de manejo, que vai regulamentar a atividade na APA. Então, lá na folha 7, no item 5, a inclusão, junto com as outras zonas, da zona de vida silvestre, as EVS. Na folha 8, no item 9, a inclusão de perenes ou intermitentes, assim como nas folhas 11, 14, 17, 20 e 22. Nas folhas 23 e 24, nós incluímos aí a definição de zona de vida silvestre. Por consequente, nas folhas 24, 25 e 26, haverá renumeração dos itens posteriores. É uma adaptação à inclusão da zona de vida silvestre. E na folha 31, item 4, inciso 3, inclusão de perenes ou intermitentes. Então, eu gostaria de ressaltar que essas alterações, essas inclusões propostas pelo Ministério Público visam complementar o trabalho que foi feito pelo Instituto Florestal no sentido da proteção. E o Roberto, que é nosso assistente técnico aqui, vou pedir licença para o senhor secretário, para ele demonstrar no mapa que foi proposto aqui a perda que eu falei para a Cláudia, de mais de 12.600 hectares, e demonstrar mais tecnicamente essas sugestões de alteração. Bom dia a todos, obrigado pela oportunidade de estar aqui falando a respeito da questão. O que a gente gostaria de ressaltar, com base... Opa, não é esse aqui. Como é possível verificar nesse mapa? Esse mapa aqui foi proposto em 2012, né? Então, reparem que aqui há manchas, né, de vegetação, contínuos maiores, e aqui algumas outras manchas menores, em verde, né? Agora, o que nós estamos destacando é que, já em relação à zona de vida silvestre estabelecida pelo decreto de 1983, essa própria delimitação, ela já é uma delimitação que deixa de fora muitas situações, né? Essa zona está aqui denominada em verde como a zona de conservação do patrimônio natural, mas ela é muito menor do que a zona de vida silvestre que o decreto de 83 referenda, porque ali se fala de todos os remanescentes da flora que existam na APA de Botucatu. E isso aqui, além de ser muito menor, não é, e referendar esses fragmentos aqui, e essa escala aqui, lembrando os senhores, é 1 para 270 mil, que está colocada aqui, posteriormente, agora, o exemplo que nós demos, é que, nessa versão nova, esses fragmentos que estavam aqui, eles não estão mais aqui também. Eles foram feita uma alteração. Mas a questão, essa redução é apenas um exemplo, mas o ponto central é o seguinte: mesmo que tenha sido feita delimitada uma zona de conservação e proteção do patrimônio natural, ela não equivale à zona de vida silvestre,
O não referendo à zona de vida silvestre leva a uma perda de proteção muito grande em relação ao que o decreto está propondo. Há uma redução muito grande, porque, se você for ver, essa região, tanto em relação aos cerrados como em relação às formações florestais nativas, tem muito mais remanescentes do que esses que estão representados aqui, e isso referendou apenas os maiores. Mas o propósito da APA, quando foi criada, e a zona de vida silvestre da APA, não se preocupou apenas com esses fragmentos maiores, e sim toda a flora remanescente nessa área de proteção. Então, a gente entende que a perda dessa proteção, a não delimitação de uma zona de vida silvestre ou referendo explícito à mesma, nesse decreto que irá ser proposto, pode desaparecer com a zona de vida silvestre, o que é um precedente muito ruim para todas as APAs. Eu lembro aos senhores que todas as APAs, quase que são regulamentadas no Estado de São Paulo, têm como zona de vida silvestre os remanescentes de vegetação nativa e as áreas de preservação permanente. Então, seria uma inovação também muito preocupante criar uma outra zona de conservação com outros critérios, com uma outra denominação que protege menos. Certo? Então, é isso que nós estamos preocupados. Não há nenhuma crítica à elaboração da concepção do plano de manejo do ponto de vista técnico, mas é fundamental que a zona de vida silvestre conste, e o texto que referenda a zona de vida silvestre no decreto original seja incorporado a essa proposta e referendado tal como está lá, eventualmente com alguma alteração de atualização. Então, é isso que eu gostaria de deixar claro. Por que nós estamos referendando? Porque há um retrocesso de proteção, há uma perda concreta de proteção que os decretos de APA nos permitem sustentar na nossa atividade, que é de assistência técnica, nos diferentes casos que a gente enfrenta em APAs. Então, eu agradeço, então, é isso que eu gostaria de colocar. Senhor secretário, eu gostaria de finalizar endossando aqui o que o diretor da Associação de Biodinâmica da APA colocou em relação aos agrotóxicos e às OGMs. Tá? Então, nós somos terminantemente contra, porque já há essas restrições que são possíveis no Sistema Nacional de Meio Ambiente. E gostaria mais alguns minutos para convidar a coordenadora do Centro Estadual de Toxicologia, doutora Eliane Gandolfi, para falar alguns minutos para nós sobre isso, se for possível. Conselheiro, como nós temos... Tem mais uma inscrição? Está muito curto o tempo? Nós temos mais duas inscrições, nós podemos fazer uma outra reinscrição do conselheiro. Ouvimos dois e aí passamos mais uma vez a palavra ao senhor. Pode ser? Obrigado. Então, obrigado. Com a palavra, a conselheira Andréa Nascimento. Bom dia a todos. Eu fui a relatora desse plano de manejo e, após várias discussões na Comissão de Biodiversidade, a gente teve algumas recomendações, né, para apreciação aqui da plenária. Então, as recomendações principais, né, que foram discutidas foi em relação ao cultivo, né, dos organismos geneticamente modificados e aplicação dos agrotóxicos. Foi a questão da vida silvestre, que está sendo já discutida e apresentada pelo Ministério Público. O fator, né, a utilização do fator de complexidade W para as atividades industriais, onde a gente teve algumas contribuições, né, por parte da Fiesp. Acredito que o Dr. Nelson venha a falar sobre esse tema. Os limites da APA também, onde a gente também teve contribuições da Fiesp, e a parceria da FAESP quanto ao treinamento dos agricultores da região. Né, inclusive, eu gostaria de passar também uma parte da minha fala para o coronel Gilmar Ogawa, para que ele fale sobre essa questão. Então, a princípio é isso, depois a gente retoma. Inicialmente, eu agradeço a André essa disponibilidade. O nosso titular não pôde estar presente, porque a esposa dele sofreu um problema, ele foi socorrer a esposa dele ao hospital. Então, eu peço esse espaço para que nós possamos falar em nome dos produtores rurais que habitam esses 9 municípios. Eu gostaria de lembrar o seguinte: eu não vou falar sobre aspectos técnicos.
que envolve isso. Eu vou falar da questão das vidas das pessoas que habitam lá, que moram lá, que plantam lá e que dependem daquilo para viver, para comprar sua comida, para pagar seus impostos, para comprar seu combustível, para pagar a escola dos seus filhos e aí por diante. Essa área, o pessoal está discutindo como se ninguém morasse lá. Né? Só que essa área está sendo ocupada desde a época dos bandeirantes. E a atividade agrícola nessa região ela é intensa. E as pessoas que trabalham lá, eles têm os seus sistemas de cultivo tradicional, que aprenderam dos seus avós, dos seus bisavós, etc. E, de repente, não pode ser mudado de uma hora para outra num estalar de dedos. Isso não é possível, gente. Então, quando você fala, não vamos usar nenhum defensivo agrícola, nós concordamos com isso. É lógico que ninguém quer utilizar defensivo agrícola, muito menos o produtor, porque isso aumenta o custo de produção. Isso implica que ele tem que tirar dinheiro do bolso, colocar lá, e isso vai onerar o preço. É questão de mercado. A questão de OGM é outra questão que tem que ser discutida. Eu estou falando aqui porque eu fiz várias reuniões com o pessoal da Ponta da Linha, com os produtores, com aquele pessoal que mora lá. Deu um trabalho danado de falar com todos eles e tentar explicar essa situação para eles, que eles não entendem. Eu falei, mas eles dizem, mas eu moro aqui a vida inteira. Eu sei fazer desse jeito. Né? Você quer que eu faça de outro jeito? Eu não conheço. Alguns tentaram aqui fazer desse outro jeito, mas deram com os burros na água. Você precisa de tecnologia, você precisa de treinamento, capacitação, você precisa de tempo para que essas mudanças, eventualmente, possam ser implementadas. Ah, não, vamos passar para o agricultor orgânico, mas tem um prazo para isso. Você esperar descontaminação de certo solo, vai levar 5 anos. Os processos de certificação disso são complexos e com altas exigências. E que, muitas vezes, eles não conseguem alcançar isso aí. A própria aplicação de defensivos agrícolas, né, muitas vezes, pode causar prejuízo por desconhecimento da forma como aplica. Por isso, a Federação da Agricultura tem feito agora um trabalho muito intenso, parceria com o Senar, para capacitar melhor todos esses produtores. Porque a diferença entre o veneno e a saúde, no caso de um defensivo agrícola, é a sua dose. Né? Eu vou dar um exemplo. Vamos supor, né, que eu tivesse com uma doença, fosse atacado aí por um vírus, e, de repente, o médico sugere ou estabelece na sua receita que eu tenho que tomar um antibiótico de 500 miligramas. Né? Aí eu vou lá na farmácia e falo assim, olha, não vou tomar de 500 miligramas, que é muito alto, né? Classe 1. Né? Não, vou tomar um de classe 4. Então, pego lá um antibiótico, né, de 20 miligramas. Provavelmente, eu vou morrer. Porque esse remédio não vai fazer efeito. Então, nós, da federação, estamos tentando apoiar aqueles agricultores que, eventualmente, queiram passar da agricultura tradicional para a orgânica e tenham condições de fazer isso, dar todo o apoio técnico para que isso ocorra. Mas esse não é um processo, você vai e você não vai. Tem gente que não tem condições,
simplesmente de passar de um sistema para o outro. Então, a gente está pedindo que o plano tenha uma certa flexibilidade para contemplar essas situações. Tem gente hoje ali que usa um OGM nas suas coisas. E qual foi a justificativa que eles me deram quando eu perguntei por que eles estavam usando? Ele falou, se eu não fizer, o meu vizinho que está fora da APA vai conseguir uma produtividade maior com um preço menor e eu não vou colocar meu produto no mercado. Eu vou à falência. Então, existe um negócio chamado viabilidade econômica. É diferente da maioria de nós aqui, que, no fim do mês, pinga na sua conta bancária o seu salário. O produtor não é assim. Ele depende se chover na hora certa, se fazer sol na hora certa, se a plantação dele não for atacada por nenhuma praga. E se isso tudo der certo e a produção dele for muito boa, ele ainda não tem certeza de que o preço que ele espera receber pelo produto que ele produziu será o mesmo daquele que ele pensou quando plantou a semente no solo. Concluindo. Percebe? Então, minha gente, vamos pensar um pouquinho nesses termos. Entre aquilo que é desejável e aquilo que é possível ser feito. O cara que está lá na roça, ele precisa ter alternativa. E da forma como estão sendo colocados esses dois pontos, ele não tem alternativa. Viável economicamente falando. Ok? Então, nós precisamos ter tempo, nós precisamos capacitá-lo, nós temos que ter linhas de financiamento para isso, porque senão ele não consegue mudar, pura e simplesmente. Obrigado. Perdão. Com a palavra, conselheiro Marcos Couto. Bem, obrigado. Eu vou passar a minha palavra para o senhor Alaor de Almeida, da Unesp de Botucatu. Bom dia a todos. Obrigado. Eu agradeço a abertura da palavra para a gente estar discutindo um tema tão importante, né? Na verdade, quando a Cláudia me pediu para estar fazendo uma conversa com vocês, é bastante pontual e vai bem de interesse, né, no que foi dito agora há pouco pela pessoa que me antecedeu, né? Então, é óbvio. Eu concordo, em parte, com o que você colocou com relação ao apoio ao cidadão que está lá. Todavia, para que vocês tenham uma localização, eu sou do Centro de Assistência Toxicológica da Unesp. Em 20 anos, nós tivemos 11 mil casos de intoxicação na nossa região, 13 municípios e 100 municípios do estado todo. Então, eu acho assim, a questão econômica ela tem que ser levada com um pouco de cautela. Nós temos que pensar na saúde do trabalhador, porque ele vai ver o aspecto financeiro de ganho. Mas muitos desses cidadãos que você comentou vão parar no CEATOX para acompanhamento de crônico. Eu não estou falando do agudo. Estou falando do crônico. O agudo vai parar direto no PS da Unesp, para atendimento de urgência e emergência. Então, a sensibilização que eu faço e a colocação que foi colocada aqui na página 14, que ele coloca a utilização de agrotóxicos com baixa toxicidade, e, inclusive, cita a Organização Mundial de Saúde aqui, né, como classe 4. Discordo do que foi dito por ele com a questão antibiótica. Fiz uma analogia subjetiva. Por quê? Muitos insetos eles adquirem resistência, semelhante acontece. Todavia, conforme você vai usando outros tipos de agrotóxicos, chega um momento que há uma adaptação para aqueles mais fortes. E, às vezes, você volta no menos
tóxico e não houve adaptação do inseto. Então, ele volta a ser sensível à utilização daquele primeiro agrotóxico antigo, que ninguém mais usava quase, que achava que não estava funcionando. Então, existe, obviamente, aí uma questão de marketing, de venda das empresas que estão envolvidas, né, com desenvolvimento de produtos cada vez mais poderosos do ponto de vista toxicológico. Obviamente que deveria ter redução da toxicidade para mamíferos, mas a coisa não funciona bem assim, porque o sistema fisiológico é comum, em alguns aspectos o inseto tem um sistema que lembra, né, o de mamíferos. E a minha experiência ao longo desses anos, acompanhando esses casos de intoxicação lá no nosso centro, a evolução, muitas das vezes, desses cidadãos, ele não vai chegar tão bem na segunda ou terceira idade, dependendo do que ele está utilizando lá. Alguns, inclusive, a gente teve que fazer uma rampa de acesso com cadeirante, só para vocês terem uma ideia. A distrofia da junção efetora neuromuscular que esses produtos usados cronicamente podem trazer como consequência. Outra coisa importante, dado recente, aumento de depressão e suicídio. Tá certo? É multifatorial em alguns aspectos? Sim, é. Mas, com certeza, o agrotóxico tem, sim, uma presença importante nesse sentido. Então, eu acho que essa questão da proteção ela tem que ser repensada, não tenha dúvida. Mas, sobretudo, o ser humano e a saúde dele. Eu não tenho dúvida disso, né? Então, quando é colocado aqui da classe 4, nós temos, pelo menos, uma possibilidade de classe 1 e 2, né, serem removidos de imediato. Porque os que estão mais problemas, do ponto de vista de notificação, o nosso centro, conjuntamente com mais 34 centros do nosso país, são os centros notificadores de eventos toxicológicos. E nós temos uma quantidade muito grande de notificações, inclusive com sequelas, de crônico, não estou falando de agudo. Certo? Isso dá para o Estado, em termos de custo de recuperação ou de remediação, o que acontece com o solo. Muitas vezes a gente fala, ah, mas isso não dá tanta persistência. Nós temos vários produtos hoje que têm persistência no solo. Tá certo? Então, eu acho que sim, cabe capacitação, como ele bem falou, que antecedeu, eu acho que é bem por aí, e a substituição de algo que seja menos tóxico. Eu acho que nisso ela atende perfeitamente os anseios dos toxicologistas. É? Então, quando ele coloca classe 4, 3 ou 4, eu acho que é razoável que se tenha uma opção. Todavia, eu acho que classe 1 e 2 deveria ser realmente banido, de toda forma. É a minha opinião. Porque são aqueles que realmente trazem, né, os conselheiros têm que ter esse aspecto, essa atenção, porque muitas vezes esses indivíduos não vão para acompanhamento crônico. Eles vão direto para o PS. E muitos deles vêm a falecer em decorrência disso. Quando não falece, acaba sequelado. Outra questão importante... Bom, é uma área de OGMs, né, mas ligado com um colega aqui, a gente está tendo realmente um cuidado especial com relação à utilização desses tipos de organismos geneticamente modificados. Até que isso pode ser bom, alguns falam, mas reduz agrotóxicos, ou outros falam, não, aumenta. É, existe uma discussão nesse sentido. A intenção da tecnologia, realmente, ela vai no sentido de que haja promoção, não só da produção, mas que também haja redução da exposição dos indivíduos a riscos, do ponto de vista toxicológico. Tem que andar par e passo. Como você desenvolve, por exemplo, um medicamento que vai ser utilizado, você tem um estudo pré-clínico. Né? Okay. Então, você vai ver, ele tem efeito na eficácia. Mas quais são os efeitos colaterais? E como eu posso combatê-los? Ou mesmo, quando eu tenho um uso não indicado. Por exemplo, eu tenho um agrotóxico, o cara vai tentar suicídio. A empresa produz o antídoto antagonista para que eu possa reverter? Há interesse nesse sentido? É investimento. Tá certo? Então, é outra questão importante. Antídotos antagonistas, temos pouquíssimos nos atendimentos de urgência e emergência, quando acontece no atendimento hospitalar. Né? Só para vocês terem uma ideia, isso representa 0,01% das substâncias mais utilizadas no ambiente. 0,01% de antídotos antagonistas. O tratamento é sintomático de suporte, é assim que é feito lá na ponta do hospital. Então, só concluindo aqui a minha fala, a gente tem que ter um cuidado especial com relação ao agrotóxico nisso tudo que eu acabei fundamentando. E estou aberto a algumas questões, se alguém quiser perguntar alguma coisa a mais, estou aberto. Ok, próximo inscrito, conselheiro Luiz Fernando. Senhor secretário, eu vou passar a palavra para a professora Eliane Gandolfi.
Bom dia, meu nome é Eliane Gandolfo, eu sou coordenadora do Sistema Estadual de Toxicovigilância da Secretaria da Saúde e venho trabalhando com essa questão do agrotóxico desde o final dos anos 90. Eu acho muito importante, eu queria primeiramente cumprimentar, né, quem colocou essa questão das restrições do agrotóxico e da questão aérea e da questão dos OGMs. Acho que essa é uma iniciativa que nós precisamos colocar na medida em que a gente olhe para o problema. Qual que é o problema? Que é a contaminação dos nossos meios, solo, água, né? Ar também, a agressão à fauna e o desequilíbrio ecológico disto, a agressão à flora e esse desequilíbrio que nós estamos vendo acontecer, né? Eu colocaria por último a agressão à saúde pública, na verdade, não como uma questão menor, mas porque ela é decorrente do problema diretamente ou indiretamente. Acho que diretamente o Alaor comentou, né? A gente também sofre a contaminação indireta na medida em que contaminam-se os nossos ambientes. Penso que, quando vocês estão discutindo sustentabilidade e a questão da economia, nós estamos pensando nas pessoas envolvidas no processo, não só no dinheiro envolvido no processo. Então, acho que esse é o meu foco. Eu queria chamar a atenção de que nós temos muitos problemas de ineficiência, inadequação do cumprimento da legislação no Estado de São Paulo. Nossa legislação é de 84, 86, comprometida por ADIM, não se consegue evoluir, existem várias tentativas, né, nos anos. O último projeto de lei que foi aprovado integralmente pela Assembleia Legislativa caiu por veto do governador integralmente. Nós temos... eu participei de um processo aqui nesta casa por duas vezes, em 2002, depois 2006, onde se aprovou todo um procedimento para mudar esta situação, propondo um comitê regional, comitê estadual que ligasse as secretarias, né, meio ambiente, saúde e agricultura, para que nós pudéssemos evoluir num programa de monitoramento, fiscalização, enfim, um aprimoramento com sistema de informação integrado e tudo, foi aprovado duas vezes, com decreto no final, escrito para ser encaminhado, não aconteceu nada. Né? Então, hoje, eu coordeno um trabalho dentro da Secretaria da Saúde, onde a gente observa, por levantamento com as regiões e municípios, que as coisas não estão bem, não estão sob controle de forma alguma. Nós temos o receituário como resultado de nota fiscal. Então, diante de um quadro desse, é realmente preocupante que a gente libere isso numa APA. Por outro lado, aliás, já está liberado, né? De um modo geral, da maneira como está. Então, eu queria chamar a atenção dos senhores para uma outra questão mais técnica. O agrotóxico 1, 2, 3 e 4 é definido como comparação um com o outro. Então, o pouco tóxico, aí no caso, é em relação aos demais. E ele se baseia, para essa comparação, num único evento, que é o evento morte dos animais de estudo. Portanto, existem inúmeros outros eventos, né, de saúde, agudos e crônicos, que não estão sendo considerados na definição. Eles não são inócuos, entendeu? Vocês têm que perceber que, mesmo esse dito pouco tóxico, ele tem uma toxicidade importante. Nessa questão, nós temos, eu acho, eu li o texto, tem uma previsão de um tempo de monitoramento, de avaliação, né, de acompanhamento. Eu acho que isso talvez venha atender aquilo que se pretende, não é de um dia para o outro. Eu acho que isso deve ser processado, acompanhado, e nós, enquanto saúde, temos todo o interesse, inclusive temos pessoas nos municípios da região trabalhando por essa questão dos controles mais eficientes
pelo menos do ponto de vista no interesse da saúde. Né? Então, eu gostaria que vocês levassem isso em consideração e que nós temos essa história de não efetivação das coisas decididas aqui. Então, isso me preocupa muito. Nós, hoje, como Secretaria da Saúde, já não sentamos mais aqui, né, no CONSEMA, mas isso não altera o fato seguinte, só o último dado, que eu sei que meu tempo está acabando. No estado de São Paulo, todos os últimos anos, nós temos o câncer como segunda causa de óbito a partir dos 5 anos de idade, sendo que, no caso das mulheres de idade produtiva, já é primeiro. Eu nunca vou poder dizer que isso é decorrente só de agrotóxicos ou de OGMs, porque eu, nem que eu fuçasse lá no núcleo da célula, eu vou estabelecer esse nexo causal. Mas nós temos que pensar na segurança alimentar. É essa a minha fala. Obrigada. Próximo inscrito. Conselheiro Nelson. Obrigado, secretário. Eu queria passar aqui a palavra para a doutora Regiane Freitas Bueno, que é pesquisadora da Unesp, do campus de Botucatu, para fazer algumas considerações sobre essa questão de uso de OGMs e agrotóxicos. Por favor. Cumprimento, então, o senhor secretário, os demais membros do Conselho e a todos. Bom, eu gostaria de agradecer a oportunidade de falar sobre o assunto. Eu acho um momento oportuno e tenho, basicamente, duas considerações a fazer. A primeira delas, eu sou formada, sou engenheira agrônoma, trabalho com a área de manejo de pragas, sou entomologista. E sobre a questão de agrotóxicos, especialmente, eu acho que é um momento único para essa discussão. E muito importante, porque eu concordo com os colegas de que precisamos estudar. Achei fantástico a conversa do representante dos produtores. É um momento em que a gente pode incitar a discussão. Importantíssimo, porque hoje a gente sabe que o agrotóxico causa problema à saúde. Temos dados que comprovam, mas a gente fica nesse paradoxo de que também o agricultor não consegue fazer agricultura e produzir alimento para a população sem usar. Por que, então, não sustentar a proposta que está sendo sugerida de criar uma oportunidade de fazer um momento de transição, proporcionar aos agricultores a técnica, a tecnologia? É possível fazer agricultura sem agrotóxico? Existe um caminho, o caminho é manejo integrado de pragas. Nós, o Brasil, hoje é líder em tecnologia, só que essa tecnologia não chega ao produtor. Precisamos, então, de mecanismos para que isso chegue ao produtor. Mas tirar do agricultor hoje a possibilidade de produzir é muito drástica. Primeiro ponto é esse. Hoje a gente vive no Brasil, aos que estão próximos à agricultura, um momento crítico. A gente teve, o ano passado, a entrada no Brasil de uma nova praga, uma praga que era considerada quarentenária, e a gente tem ela hoje na nossa agricultura dizimando produções. Na safra de 2013, 2014, a gente já tem algo próximo a 3 bilhões de dólares de prejuízo causado pela espécie Helicoverpa armígera. Agora, pasmem, ela ocorre na região de Botucatu. A gente tem relato científico de que ela ocorre em Botucatu. Como que o produtor vai manejar uma praga que, se o Brasil inteiro não está conseguindo manejar? Então, a gente precisa dar suporte a esse agricultor. O governo federal tem feito isso, né? Tem encarregado a Embrapa de fazer esse trabalho. Hoje, a gente tem uma equipe de 27 pesquisadores rodando no Brasil para dar suporte ao produtor, no sentido de manejar pragas na cultura da soja, que tem causado o maior problema. Por que, então, a gente não usa esse modelo para o estado de São Paulo e também
incentivamos o uso do manejo integrado de pragas. Existe o meio? Existe, mas a gente precisa de suporte. Um dado importante que a gente precisa destacar sobre a questão da proibição de uso de agrotóxicos e OGMs nessa área é que aqui dentro a gente tem inserido um campus da Unesp, o campus ao qual eu pertenço, que trabalho. Como proibir? A minha linha de pesquisa é trabalhar para diminuir o uso de agrotóxicos. Mas, para que isso seja feito, eu preciso testá-los no campo experimental. Serei proibida. Né? Então, porque os OGMs eles terão liberações reguladas, mas os produtos serão proibidos de testar novas tecnologias para mostrar aos agricultores novas formas de controle de pragas. Isso pode gerar a ilegalidade, porque o produtor desesperado pode usar produtos de forma ilegal. O efeito rebote vai ser pior. Eu concordo com tudo que foi feito, que a pulverização precisa ser melhorada, o uso precisa ser melhorado, mas a gente precisa dar suporte. Esse é um ponto sobre os agrotóxicos, que eu sustento aí a indicação de que se forme um grupo de estudos e de suporte para transmitir essas tecnologias. E, para finalizar minha fala sobre os OGMs, me perdoe se eu estiver errada, acredito que não, à luz do conhecimento atual, nós não temos um estudo com rigor científico que comprove qualquer efeito colateral. Os OGMs ainda diminuem o uso de agrotóxicos, né? Essa área da APA não é uma área registrada como centro de origem, portanto, não temos a indicação de fluxo gênico entre as espécies nativas, né? E, assim, sobre os OGMs liberados para utilização no Brasil hoje via CTNBio, a gente tem problemas de controle, a gente tem que evoluir ainda, mas acho que a gente precisa estudar. E, novamente, para finalizar, dar o suporte à tecnologia para que possamos usar de forma mais racional o controle de pragas. Certo? Muito obrigada. A palavra ao conselheiro Marcelo Manara. Bom, nessa discussão, eu estou com uma dúvida aqui com relação às características predominantes de uso e ocupação do solo na região da APA. Gostaria de saber da engenheira Cláudia Reis. Se nós estamos tratando aqui de uma região predominantemente de pequenos proprietários, agricultura familiar, ou estamos tratando aqui de uma região onde predomina o agronegócio, silvicultura, cana, citros, enfim. Porque, nessa discussão, entender como aspecto cultural o uso de agroquímicos, né, é um erro, porque... na verdade, o Brasil é campeão do uso de agroquímicos e do uso errado. Como disse os pesquisadores aqui, com relação ao problema sério de casos de intoxicação com agricultores, com poluição no solo, e nós estamos falando aqui de uma região sobre o aquífero Guarani, que nessa região especificamente ele é aflorante, né? Então, eu acho que é essa que é a discussão. Não é a questão, lógico, que devemos pensar, né, como proposta que está contida no decreto, da sustentabilidade socioambiental e econômica da região. Então, não estamos falando aqui de limitar a atividade produtiva como se fosse uma área de proteção integral. Isso daqui é uma APA, área de uso sustentável. Ela não tem... o viés, e não é o propósito, de restringir e inviabilizar a presença e a produção humana, mas sim regrar, porque não é possível considerarmos que o uso, que a característica do uso, o emprego de agroquímicos hoje deva ser preservado como uma questão cultural da atividade produtiva agrícola na região e outras regiões, né? Eu gostaria de saber se essa questão
causa um impacto direto à agricultura familiar. Não me parece que é isso. Me parece que o maior problema, na verdade, reside no agronegócio, né? E aí eu não estou falando contra o agronegócio, mas que ele usa, sim, uma carga excessiva de agroquímicos e que a proposta, na verdade, desse ordenamento é para que traga uma obrigatoriedade para os centros, né? Obrigatoriedade, quer dizer, em parceria com os centros de pesquisa e desenvolvimento tecnológico, em prover, em oferecer para a sociedade e o ajuste a esse regramento da APA, utilizando substâncias de menor impacto ambiental direto e menor efeito residual. Porque se nós estamos lançando isso no solo e pela característica dos poluentes persistentes, nós estamos oferecendo uma condição de contaminação do aquífero Guarani que é impossível de ser remediado no futuro, né? Eu acho que é essa que é a preocupação. E só gostaria de destacar um ponto na proposta do Ministério Público. Eu vi aqui na página 23 do item 32, sobre a zona de vida silvestre, compreende as áreas de zonas de vida silvestre descritas no anexo 2, tal, Botucatu, e áreas definidas como de preservação permanente pelo Código Florestal. O novo Código Florestal é sabido que não oferece, né, pela redução imposta às áreas de preservação permanente de recursos hídricos, ele não oferece condição de abrigo e fluxo da fauna, né, exatamente pela redução. Então, eu acho que, para cumprir esse efeito que se pretende da zona de vida silvestre, deveria remeter ao item 9, que está na página 8, a linha 7, que fala da definição geral para as zonas, que traz aqui as larguras mínimas dessas áreas a partir da borda do leito maior. Tal, é na página 8, item 9. Eu gostaria de sugerir essa alteração. Suprimir a expressão como de preservação permanente pelo Código Florestal e remeter ao item 9, já definido como linhas gerais para todas as zonas, a compreensão de que a zona de vida silvestre atenderia àqueles limites e não ao limite do Código Florestal. Obrigado. Antes de passar a palavra ao representante da Fundação Florestal, queria só... Foi distribuído, além das propostas do Ministério Público, uma da Fiesp. Os itens apontados no artigo 3º dessa proposta da Fiesp, na verdade, fazem menção a uma outra instrução normativa. Então, na verdade, os itens a que se refere a Fiesp são os itens 10, incisos 1 e 3, 17, inciso 7, 17.1, inciso 13, 20, incisos 1, 2, 3 e 5, 20.1, inciso 2, 23.1, inciso 2 e 26.1, inciso 2. Além do mais, no artigo 5º, onde menciona a Lei Federal 12.651 de 2013, é, na verdade, Lei 12.651 de 2012. Então, só para fazer aqui as alterações em relação à menção da Fiesp. Com a palavra, então, a representante da Fundação Florestal. Marcelo, eu gostaria primeiro de pedir licença para agradecer a participação da professora também da Unesp, de Botucatu, e ressaltar que nós temos uma parceria formalizada com a Unesp, e uma ótima parceria, e que as questões de desenvolvimento e pesquisa científica elas estão absolutamente garantidas. Foi um cuidado tomado não só pela proximidade com a Unesp de Botucatu, mas também da Esalq, USP, enfim, de qualquer instituição de ensino e pesquisa no desenvolvimento desses estudos. Então, essas restrições, elas, obviamente, o desenvolvimento das pesquisas está salvaguardado, né? Não há, isso não existe. A pergunta do conselheiro Marcelo eu acho muito pertinente, porque a gente fala muito rápido aqui, mas o que se observa hoje no território da APA é muito semelhante com o que se observa em todo o estado de São Paulo.
A gente tem, sim, pequenos e médios proprietários rurais sofrendo uma forte pressão econômica para a mudança aí do modo de produção. A cana tem ocupado grande parte do território. A gente, na minha opinião, a gente está passando por um modelo, uma mudança no uso e ocupação do solo de todo o estado de São Paulo. E a APA de Botucatu não fica fora dessa situação. Então, o que nós temos hoje... Espera aí que eu vou pegar aqui, eu falo os valores mais corretamente para vocês. O plano de manejo ele fez, sim, essa análise do uso e ocupação do solo. E nós temos hoje, por exemplo, cerca de 36% do território que é ocupado por pastagens. O que a gente tem observado é isso. Essas áreas, elas na verdade, são um estoque e o setor produtivo, obviamente, na sua função de produzir, tem ocupado essas áreas que hoje estão ociosas. Então, o que se observa é que, com o incremento, aí, principalmente da cana-de-açúcar e da citricultura, com todo esse problema do greening, enfim, ele vem ocupando significativamente esse grande percentual do uso do solo da APA, que é de 36%. A cultura anual ela ocupa cerca de 1,25% do território, principalmente em dois municípios, Pardinho e Avaré. Quando da elaboração do plano, nós tínhamos aprovado, enquanto AGM, acho que apenas uma variedade de milho. Nesse ínterim, até esse momento, a gente já teve outras variedades aprovadas. Entretanto, todo o que foi aprovado até hoje pelo CTN-Bio trata de cultura anual. Então, foi um cuidado extremo na busca do desenvolvimento do território, de não promover nenhuma quebra, nenhum tipo de grande trauma econômico, absolutamente não. Então, essa decisão, essa preocupação com o AGM, ela se calçou também na porcentagem do território que poderia ser significativamente afetado. Então, esses 1,25%, a gente avaliou, lógico, que é um impacto, mas também queria ressaltar que, do ponto de vista econômico, já vem sendo observado um outro movimento aí, que é de exportação, que o mercado de exportação já busca um produto diferenciado, a China já busca um produto diferenciado, e que passa a ser um bom negócio você produzir grãos não transgênicos. E é esse modelo de desenvolvimento que se pretende, um modelo diferenciado e sustentável para o território, com qualidade de vida para a população. Respondido. Com a palavra, conselheiro secretário Macedo. Bom dia a todos. Primeiro, eu queria cumprimentar aí os responsáveis pela elaboração do plano de manejo, muito bem trabalhado, e queria tecer algumas considerações. A Secretaria da Agricultura trabalha e tem preocupação com o problema de praga, com o problema de agrotóxico. Isso é assunto permanente lá dos nossos 6 institutos de pesquisa. Temos 700 pesquisadores que trabalham nas mais diversas áreas, temos 15 polos de pesquisa, então esse é um trabalho permanente, constante. Temos institutos centenários aí. O Instituto Biológico controla problema de excesso de agrotóxico, tudo isso é controlado. A Coordenadoria de Defesa também faz a sua parte de controle e fiscalização dessa parte. Com a colaboração da CAT, que faz o trabalho de extensão rural, que se procura levar ao produtor os meios de melhor produzir. Então, essa parte a gente tem feito. Agora, muito bem colocou o representante da FAESP, e torno minhas as palavras dele, com esse problema de transição. A gente não pode ignorar que aquele é um território ocupado. Ocupado, e a gente precisa ter um período razoável de transição. Tem pequenos produtores, tem médios produtores lá, que têm dificuldades, inclusive, de comercialização. Não é só a gente levar instrução, viu, secretário Bruno? Não é só levar financiamento, não é só levar o FEAP para lá. A gente precisa também se preocupar como ele vai comercializar o que ele produz. E ele precisa ter competitividade para isso. Então, essa é uma preocupação. Então, precisamos ter uma transição razoável, que eu acho que a proposta, inclusive, que a Fiesp está apresentando, que a gente lá analisou com a secretária Mônica Bergamasca, inclusive, é uma proposta
bem razoável. Vamos estudar isso com cuidado, tem um prazo para estudar, e vamos aí fazendo essa transição. Fazendo essa transição, tendo presente sempre a realidade. A gente vive numa área já ocupada, a gente vive no território nacional, vive no estado de São Paulo, e tudo tem que ter competitividade, tem que ter venda, tem que ter mercado, tem que ter como competir nesse mundo que o pessoal está vivendo. Senão, nós vamos jogar todo esse pessoal para a beirada das cidades. É este o grande problema. Tá bom assim? Com a palavra, conselheiro Nelson, que cede a palavra ao senhor José Luiz Maia, da Ciesp de Botucatu. Eu gostaria de reiterar a importância de se criar um grupo de trabalho e que nós tenhamos tempo para fazer essa transição que se deseja e que acredito que seja desejo de todos. Ninguém está aqui defendendo que pessoas sejam envenenadas por agrotóxicos ou que elas corram riscos em relação aos transgênicos. Só tomando um exemplo do que acontece no setor florestal. As empresas que estão na região da APA são empresas, a maior parte delas são empresas certificadas pelo FSC, um organismo internacional, e é uma das certificações de maior respeitabilidade nessa área de plantações. O FSC tem um regramento e ele, há alguns anos, em 2008, estabeleceu a proibição de alguns químicos, indo além do que fala a legislação brasileira, e as empresas florestais precisaram, dentro do regramento do FSC, adotar uma regra que é o da derrogação. O produto que foi proibido foi a isca formicida. Quem é que consegue produzir aqui no Brasil sem fazer um controle de saúva ou de quem? As empresas florestais uniram-se num programa cooperativo. Nesse programa cooperativo estão envolvidos os especialistas da Unesp de Botucatu, da área de ciências agrárias, pesquisadores de outras universidades de outros estados também, pela complexidade da ação. E nós já estamos próximos do vencimento da derrogação, 5 anos, e a conclusão é: não temos produto alternativo. Se quiser plantar e precisar controlar formiga, precisar controlar saúva, não tem produto alternativo. Nós vamos ter que fazer uma derrogação, ampliar essa derrogação. E não é por conta de que não houve esforços. As empresas se empenharam. Existem alternativas em discussão, existem projetos de pesquisa sendo encaminhados. Mas se, neste ano, vier a aparecer um produto alternativo a essa isca que se usa hoje, até que se faça a substituição, que se implemente isso operacionalmente, precisa de mais 5 anos. Então, as coisas não podem ser estabelecidas dentro do horizonte que nós temos hoje sinalizado dentro do plano de manejo. Então, a criação do grupo é muito importante. A outra questão é com relação a outro químico, que é herbicida. Não tem como. Se você quiser hoje fazer cultivo ou fazer mesmo o plantio de espécies nativas, vai haver necessidade de uso desses produtos. Se você tiver que recuperar uma área, não tem como. São questões que nós colocamos isso como representantes do Ciesp no Conselho Gestor. Não tem como, não vemos como não seguir adiante com a oportunidade de se ter prazo e envolver todos os pesquisadores que hoje já estão conosco nessa caminhada para buscar alternativas. Ninguém quer fazer um envenenamento de solo, nem quer envenenar pessoas, mas é preciso ser realista em relação à nossa capacidade de dominar os recursos do meio para ter a produção que ela é necessária. Eram essas as considerações que eu queria fazer. Obrigado. Com a palavra, conselheiro Marcos Couto. Bem, senhores, minha formação é em direito.
mas eu até brinco, alguns amigos meus dizem que eu sou uma pessoa esforçada em outras ciências. Então, falando abertamente entre um conselho que está aqui reunido, vamos prestando atenção nas colocações, e a impressão que nos dá é a criação de um senso comum onde é impossível agricultura rentável fora de agrotóxico e de organismos geneticamente modificados. Parece que é o que paira. Então, diante dessa verdade absoluta, entre aspas, não podemos, de maneira nenhuma, estabelecer regramentos na questão do uso do agrotóxico ou na questão dos... Ou, se fizermos, temos que estudar muito, muito, muito. Quem lembra do início disso foi na década de 60, que começou a se falar dos organismos geneticamente modificados, engenharia genética. Bem, estamos estudando até hoje. Uma professora que é desembargadora federal, Consuelo Yoshida, nas suas aulas de direito ambiental, ela usava um cientista, não me recordo o nome, alemão, que ele cita, ele fazia a seguinte citação científica. A ausência de evidência científica não é evidência científica de ausência. E me parece que isso é perfeito. Dizer para um cego qual são, o que é cor, eu acho que não é muito sensato. Quem não enxerga não pode tecer argumentos sobre isso. Riscos de organismos geneticamente modificados existem, acho que também é uma verdade, e não é uma verdade leviana. Existem cientistas e organizações do mundo inteiro trabalhando com isso e apresentando as suas preocupações, e não me parece que essas pessoas sejam inconsequentes, levianas, com estudos bastante não confiáveis, muito pelo contrário. Agora, eu estou abrindo aqui a regra do SNUC, depois o conselheiro Manara mencionou, e eu fui ler o que é uma APA. Artigo 16 do SNUC, a área de relevante... Não, desculpa. Para entender, né? Nós estamos criando uma APA, então vamos criar uma APA do uso sustentável. Uso sustentável. Artigo 15. A área de proteção ambiental é uma área, em geral, extensa, com um certo grau de ocupação humana, dotada de atributos abióticos, bióticos, estéticos ou culturais, especialmente importantes à qualidade de vida e ao bem-estar das populações humanas. E tem como objetivos básicos proteger a diversidade biológica, disciplinar o processo de ocupação e assegurar a sustentabilidade do uso dos recursos naturais. Me parece, na minha opinião de advogado, não sou agrônomo, não sou da atividade, que as restrições que estão sendo colocadas nessa minuta de portaria, de decreto, que institui seguranças ao uso de agrotóxicos e segurança impedindo essa questão do uso dos organismos geneticamente modificados, atende perfeitamente o que está estipulado em lei federal, definindo o que é proteção ou assegurar a sustentabilidade do uso dos recursos naturais. Se isso é uma APA, se tem atributos de APA, então é minimamente tem que ter algum tipo de cuidado para o seu uso e ocupação. Piorando ainda a situação, digamos que só de superfície, está presente, grande parte nesta APA, 75% do que foi colocado, o que nós todos já assistimos diversas vezes no ano passado, um oceano de água doce que não existe no mundo. Me parece que talvez daqui a 100 anos, se esse aquífero Guarani estiver contaminado com agrotóxico, que evidentemente ninguém quer fazer isso, nossas leis, eu acredito que são até bem organizadas, bem sistematicamente engendradas. Agora eu pergunto, qual é a qualidade do nosso sistema de controle e fiscalização? Qual é essa nossa eficiência? 11 mil casos de pessoas contaminadas com uso de agrotóxico. Nós fazemos as leis. Agora, nós fazemos o controle dos seus cumprimentos, auxiliando. Alguém quer que alguém fique doente ou morra? Ninguém quer. Alguém quer que um organismo geneticamente modificado altere o equilíbrio da biodiversidade da região e atribua catástrofes ambientais? Ninguém quer. Agora, me parece que a segurança e a busca de segurança que essa minuta vem apresentando, ela é adequada a essa preservação desta área que ambientalmente é preservada. Ah, mas nós temos um problema de natureza ambiental.
Certo. Ah, mas nós temos um problema de natureza social e econômica. Perfeito. Vamos resolver esse. Esse é possível resolver. Como que a gente vai resolver a contaminação do aquífero Guarani? Vamos resolver o problema dos pequenos agricultores? Eles estão sendo eliminados do sistema de produção? Estão. Por quê? Porque é uma regra do sistema capitalista. O sistema capitalista, com poder econômico, ele vai devagarinho fazendo isso. Lembro quando o Soros, em 2006, veio para o Brasil e comprou extensões de terras enormes aqui no interior do estado de São Paulo? Por quê? Porque ele está fazendo brincadeira? Não, ele sabe que ele vai ganhar dinheiro com aquilo. Por isso que ele está fazendo. Os pequenos agricultores de hoje, em 30 anos, vão estar lá? Eu duvido que eles vão estar lá. É uma previsão negativa? É, mas eu duvido que eles vão estar lá. Vai estar o grande negócio? Lá vai estar o grande negócio. Estão preocupados com isso? Estão preocupados com isso. São legítimos em estar? São também legítimos em estar preocupados com isso. É um meio de vida, é um negócio, é um país, é um sistema econômico. Agora, nós imagine o que nós vamos dizer quando os nossos netos perguntarem o que a gente fez que contaminou o aquífero Guarani. Ou deixamos que contaminasse o aquífero Guarani. Os senhores lembram aqueles discursos da década de 50, na União Soviética, quando resolveram desviar partes dos rios que alimentavam o Mar de Aral? Desenvolvimento, desenvolvimento, qualidade de vida, emprego, uma maravilha. Acabou o Mar de Aral. É colocado hoje como um dos maiores catástrofes ambientais do planeta Terra, feito por ser humano. Será que aquelas pessoas que cultivam algodão até hoje estão felizes e satisfeitas com isso? O Mar de Aral, que foi para o diabo, também está feliz e satisfeito com isso? O que eu acho é que a responsabilidade que hoje está aqui na nossa seara, no nosso meio, ela é importantíssima. Nós temos, fora a questão natural da área, nós temos um oceano de água doce que uma das pontes de sua recarga acontece neste lugar. Existe uma APA que já foi criada e estamos criando um plano de manejo de sua gestão. No plano de manejo estamos colocando dois considerandos. Nós não estamos impedindo, proibindo, não se pode usar agrotóxico, não está escrito isso aqui. Está escrito o quê? Que nós devemos ter agrotóxico de alta toxicidade? Não. E vai ter que ser demitido e vai ter que ser estudado antes. Eu tenho, e aí eu posso falar francamente, eu tenho sérias inquietações em criação de comissões para estudar coisas, para examinar coisas no futuro, e vamos debater e discutir. Não que lógica e cientificamente isso não seja válido. Isto é. Mas a realidade brasileira, os tempos de vida que eu já vivi, os lugares que eu já participei, essas comissões, elas acabam não servindo ao que elas são criadas. Então, eu lamento, desculpo a extensão da minha fala, mas eu fiquei tão preocupado e gostaria de fazer esse uso. Muito obrigado. Com a palavra, conselheiro Marcelo Manara. Bom, a sequência de alguns dos vários pontos pertinentes narrados agora pelo colega Marcos Couto, umas importantes constatações eu acho que nós devemos assegurar para leitura, entendimento e diagnóstico de todos os colegas conselheiros aqui. Em que pese a estrutura secular da Secretaria da Agricultura, que eu respeito muito, tem muitos colegas agrônomos que são idealistas nos seus propósitos, embora todas as dificuldades que essa secretaria, indevidamente fragilizada ao longo da história, conseguem executar no campo. A grande verdade é que a assistência hoje é muito mais feita por vendedores de agrotóxicos. Infelizmente, não temos mais a pujança, a presença e aquela liderança que os agrônomos de Casa Agricultura tinham há tempos atrás. Isso não existe mais, acabou. Quem faz assistência hoje ao produtor rural é o vendedor de agroquímico. E ele tem metas para atender e para cumprir. Então, o que ocorre é, sim, uma chuva de agroquímicos lançados de forma incorreta, em prejuízo da saúde do trabalhador, da saúde do meio ambiente, sem fiscalização, sem uma presença eficiente da assistência técnica. E também eu entendo, por todas as falas, por todas mesmo, é que não estamos falando aqui que não deveria ter restrições, né?
Eu acho que podemos tirar um denominador comum de que todos entendem que nessa área de uma unidade de conservação deve-se ter normas restritivas ao uso de agroquímicos e organismos geneticamente modificados. O que entendo é que está sendo solicitado um prazo para a busca de alternativa. Então, eu entendo que devemos manter, né, ao contrário do que traz a proposta da Fiesp no artigo 1º, de excetuar a questão do uso de organismos geneticamente modificados e o uso de agrotóxicos, nós devemos manter a restrição e discutir o que seria um prazo para adaptação, né? Um prazo que não pode ser aí, né? Como o Marcos Couto citou, que desde os anos 60 se discute qual é o real impacto do organismo geneticamente modificado, então não ficaríamos mais 40, 50, 60 anos, porque a necessidade de preservar esses atributos a que se propõe a criação da APA, não tem mais esse tempo para esperar, né? O que teríamos é que discutir quais são os investimentos necessários para ampliar a rede de assistência técnica ao produtor rural, ampliar, a garantir o acesso à informação, tecnologia e recursos para uma produção sustentável, mudar alguns paradigmas do sistema de produção, que são paradigmas incorretos em termos dessa busca de sustentabilidade, e definir um prazo o mais curto possível, que seja exequível, dessa transição produtiva para se adequar à norma, se adequar às restrições estabelecidas no plano de manejo. Então, eu acho que o plano de manejo deve manter essa restrição proposta e não excetuar para que se crie um grupo que vai discutir o que vai acontecer, o que é possível e não é possível. Enquanto isso, essa chuva de agroquímicos, isso permanece e se perpetua ao longo dos anos e, eventualmente, esse grupo nem chegue a resultado nenhum e estará lá o plano de manejo com uma proposta capenga em termos da efetiva proteção aos atributos e recurso natural. Se não constar essa restrição e essas proibições, nós incorreremos num grave erro histórico alertado pelo colega Marcos Couto. Com a palavra, conselheiro Jefferson. Vou passar a palavra. Passo a palavra para o senhor Pedro, da Associação Biodinâmica de Botucatu. Eu gostaria de complementar a minha fala. Gostaria também de dizer que eu sou engenheiro agrônomo e tenho formação, tenho doutorado em melhoramento genético pelo Unesp de Botucatu. Então, tenho trabalhado com melhoramento de hortaliças e de milho já há alguns anos. E, nesse sentido, que eu novamente friso que existe na região da APA, sim, variedades de milho crioulas, variedades de milho tradicionais, e nesse sentido que existe o perigo de contaminação por milho transgênico. Também, a maior parte da alimentação produzida nessa região da APA não é produzida por pequenos agricultores, sejam agricultores orgânicos ou agricultores tradicionais não orgânicos, que não usam tecnologia de transgênico e se usam agrotóxicos em pequena escala. No plano de manejo da APA, já tem uma proposta de um prazo em relação a essa questão dos agrotóxicos. Já faz parte do plano de manejo que tem que ter um prazo para discutir. Mas, como foi colocado pelo Alaor do Ceatox, eu acho que tem que, a questão das classes 1 e 2, que são agrotóxicos banidos na maior parte do mundo civilizado, no primeiro mundo, esses agrotóxicos da classe 1 e 2 deveriam já, na minha opinião, ser banidos de imediato. Uma outra questão em relação à fala da FIASP sobre os agricultores, na verdade, como foi colocado, a agricultura nessa região de milho e soja é apenas em torno de um pouco mais de 1%, e já existem, para vocês terem uma ideia, um dado bem recente do mercado atual, a produção de milho convencional, não transgênico, está recebendo hoje R$ 16 a mais por saca.
E a produção de soja convencional não transgênica recebe de R$ 3 a R$ 7 por saca. Ou seja, existe um estímulo econômico para o produtor que não é transgênico, porque o mercado europeu, principalmente, o mercado japonês, é sedento por essa produção. Infelizmente, esperemos que o Brasil também seja sedente por esse tipo de produto. Em relação à Secretaria da Agricultura, eu também valorizo muito o trabalho da Secretaria de Agricultura do Estado de São Paulo. Não sei se vocês sabem, a Secretaria da Agricultura tem um departamento de produção de sementes e mudas. E existe um setor muito importante da produção de variedades de grãos. E no caso do milho, especificamente, tem um trabalho fantástico da Secretaria da Agricultura há muitos anos de produção de variedades de milho não híbridas e não transgênicas, com custo muito mais baixo do que umas variedades, os híbridos comerciais, e os transgênicos nem se fala. Muito conhecido dos pequenos agricultores, a maior parte dos pequenos agricultores usam essas variedades de milho e, infelizmente, até faço aqui uma moção nesse sentido, está precisando de apoio a esse trabalho da Secretaria da Agricultura, porque a pressão em relação ao mercado é que esse trabalho seja desvalorizado. Então, eu quero louvar esse importante trabalho da produção de milho variedade pela Secretaria da Agricultura do Estado de São Paulo. Eu também acho que a questão do manejo integrado de pragas, que foi colocado, é uma alternativa importante. Isso reduziria drasticamente o uso de agrotóxicos. Acho que isso deve ser realmente valorizado. E, por último, eu volto a dizer assim, que foi colocado que não há comprovação em relação aos malefícios dos transgênicos para a saúde. Eu acho que é o contrário. Como foi colocado, a gente tem que... O Brasil ele assinou a Convenção de Biodiversidade em relação ao princípio da precaução. Não existe prova, se não existe provas contra, mas também não existe a favor. Existe, assim, uma grande discussão científica internacional, inclusive, entre a reunião de dezembro, que começou esse plano aqui da APA, e a reunião de hoje, foram dois artigos científicos, um produzido pela Unicamp e um produzido pela Universidade Federal de Santa Catarina, mostraram que não existe bioequivalência entre um material transgênico, uma soja transgênica, e a mesma soja não transgênica. Todo o processo do transgênico dizia que eles eram exatamente iguais, a não ser aquela modificação específica do transgênico. E o que se mostrou é que, pelo contrário, existe uma série de consequências a nível de produção de antioxidantes, produção de proteínas específicas, taxa de germinação, produção de biomassa. Esses artigos saíram, para quem viu a revista da FAPESP, aqui, semana passada, um artigo da Unicamp, por exemplo, relatando esse sentido. E não é só a questão do transgênico. O transgênico hoje, 70% do transgênico no mundo, que é de milho e de soja, é baseado na tecnologia de uso conjuntamente de glifosato, principalmente, né? Ou outros herbicidas, né? Mas principalmente do glifosato. E a gente sabe hoje que o aumento do uso do glifosato no Brasil é mais de 10 vezes após o uso da tecnologia transgênica. E o glifosato somado aos aditivos que formam determinadas formas comerciais, como o Roundup, estudos feitos principalmente na Argentina por um pesquisador Paganelli, mostrou aí efeito teratogênico, ou seja, de má formação de fetos, e uma contaminação de pelo menos 12 meses no solo. Obrigado. Com a palavra, conselheira Andréa. Passo a palavra para a FAESP. Bom, minha gente, algumas críticas foram feitas aí com relação a algumas considerações que eu fiz. Mas a primeira coisa que eu comecei a falar, na primeira fala, foi que nós precisamos dar alternativa. Ninguém falou que a utilização de OGM ou defensivo agrícola é uma necessidade premente. É uma coisa que eu não posso abrir mão, que eu tenho que realizar. Isso não é verdade, não falei isso. Okay? Nós estamos dizendo que, para se passar de um modelo para o outro, nós temos que ter um período de transição que seja possível você fazer tranquilamente essas passagens. Quando você fala assim, do jeito que nós estamos falando, né, vou lembrar um dado. O IBGE diz que no Brasil, 85% das pessoas vivem na cidade. Os outros 15%
na área rural. Bom, quem polui mais? Quem causa mais efeitos danosos ao meio ambiente? Os 85% que vivem na cidade ou os 15% que moram na área rural? Dentro dessa APA tem 9 municípios. O pessoal da área urbana está excluído de todas essas restrições ou proibições. Pergunta para alguém que mora na cidade se ele vai concordar em que eu chegue lá, no quintal dele, e meta uma picareta lá e abra 20% do terreno dele para plantar uma árvore lá, ou mais árvores. Né? Então, eu gostaria de falar, eu não interrompi ninguém, então, por favor. Eu fico pensando assim, né? Poxa, será que aquele pessoal que está lá na roça é culpado por toda a contaminação que acontece e os veículos que passam, e os aviões, né? E todas essas pessoas, né, que habitam esse planeta ou essas cidades, eles não produzem nada de poluição, esses 85%? Aí a culpa toda fica em cima do cara que mora na roça. Às vezes chega a ser um pouco injusto, né? Essa atribuição de culpa de quem são os poluidores, os degradadores e meio ambiente. Ninguém pode esquecer que tudo que está aqui dentro dessa sala veio do meio ambiente natural. Um dia essa mesa aqui foi uma árvore. Essa energia elétrica que está passando aqui é fruto de algum represamento aí, de algum tipo de energia elétrica que ocorre aí, né, de alguma usina hidrelétrica que está funcionando. E tudo isso aqui, né, são benefícios para quem mora aqui. Eu fico um pouquinho preocupado, né, com questão de estabelecer prazo, de fazer isso, fazer aquilo, né? E o cara que está lá e não está aqui, e ele nem pode estar aqui, porque ele tem que cuidar da plantação dele, tem que cuidar dos animais dele, porque ele não tem sábado, ele não tem domingo, nós temos que dar alternativa para ele. Não é simplesmente, ó, daqui 2 anos você não usa isso, você não usa aquilo. O que o pessoal deseja é que eles tenham como fazer tal coisa de uma outra forma. Isso não está sendo colocado de forma clara para o pessoal que está lá. Eles não entendem isso, como eu já falei. Fica difícil. Então, o que a federação está procurando fazer? Primeiro, buscar capacitação. Nós temos vários cursos através do Senar, que a gente trabalha pelos sindicatos rurais, na capacitação para aqueles que queiram passar para a agricultura orgânica, por exemplo. Recentemente, até coloquei para o Conselho Gestor um outro trabalho que está sendo feito com relação a preparo desse pessoal para certificar os seus produtos que sejam considerados orgânicos. Existe um procedimento meio complexo e que eles precisam ser capacitados para isso. Não, vou vender para a China. Alguém já chegou para um pequeno produtor e falou, ó, você vai vender o seu produto lá na China. Bom, mas como é que faz isso? Qual é a burocracia que nós vamos ter que vencer? E ele consegue vencer essa burocracia para pegar o produto dele e colocar lá no navio para o bicho chegar lá na China? Eu não sei. A gente, o que está pedindo aqui é flexibilizar esse processo. Não é pau e pedra. Se eu parar para você, chegar para você falar, olha, para de respirar agora que você está poluindo o ar. Para de respirar. Bom, mas como é que eu faço? Ah, não sei, se vira. Gente, eu vou pedir pelo
pessoal que está lá na roça, que eu tive a oportunidade de conversar pessoalmente com eles, né? E eu gostaria até de esclarecer que eles não participaram da construção desse plano de manejo. Não participaram. Não tiveram as suas preocupações ouvidas, e que eu estou colocando agora aqui, e espero que vocês tenham um pouquinho, né, de compaixão até, né, para que amanhã eles não tenham que vender a sua propriedade para se transformar num condomínio de alto luxo e ter que vir catar latinha aqui na cidade. Porque ele não sabe fazer outra coisa. Ah, não, pega o cara aí, vamos botar ele aqui para trabalhar no computador. Ele nem computador sabe mexer. No máximo, o neto que sabe mexer alguma coisa. E, às vezes, nem sinal de computador chega lá na roça dele, pô. Não sabe nem o que é isso, na maioria das vezes. Então, minha gente, pensa bem. Nós não estamos pedindo para deixar de proibir ou restringir qualquer coisa. A gente precisa ter um processo de dar alternativa para ele fazer essa migração. Se vai precisar mais tempo ou menos tempo, nós temos que dar isso para ele. Nós temos que dar. Concluindo. Porque, senão, nós vamos levar os caras à falência. E o que ele vai fazer? Pô, o filho dele vai vender aquela propriedade, né, para algum tipo de empreendimento, de lazer. E quem que vai produzir alimentos para sustentar os 100% de gente que vive nesse país? Presta bem atenção nesse detalhe. Obrigado. Com a palavra, conselheiro Nelson. Senhor secretário, eu poderia... A palavra está com os conselheiros. Secretário, eu vou, antes de passar aqui a palavra para a minha assistente, que vai fazer algumas considerações assim técnicas, só queria esclarecer que a nossa proposta, ela não tem, viu, Marcos, nenhuma intenção, vamos dizer, deletéria aí de jogar isso para as calendas. Nós tivemos o exemplo aqui da área de Jataí, e é justamente o modelo que nós pensamos que possa funcionar, em que a gente trabalhe com monitoramento com a Fundação Florestal, entende? Observando as práticas e monitorando seus resultados, para que realmente, como lá em Jataí já está chegando a uma conclusão, em que você convirja realmente para fazer um plano realmente que atenda a sustentabilidade da APA. Entende? Então, não tem essa pretensão, né? Eu acho que é subestimar muito o agricultor, que dentro da sua simplicidade, e agricultores e agricultores, mas que eles têm um conhecimento. Então, achar que um vendedor que vai lá e vai dizer para o agricultor o que ele deve fazer, mesmo porque custa dinheiro, eu acho que é um tanto exagero, viu, meu caro Marcelo? Eu acho que não é bem assim. Eu só queria dizer aqui que hoje, e cada vez mais, o setor de produção de agroquímicos, existe muita pesquisa e muitos avanços em termos de se achar soluções cada vez mais sustentáveis. E um dos objetivos aqui de a gente fazer esse monitoramento é realmente minimizar o uso de químicos, é procurar esse caminho. Falou-se aqui em contaminação do aquífero, não existe, isso é uma... Não existem essas análises que mostram que o aquífero está sendo contaminado. Estamos falando da APA de Botucatu, né? Entendeu? Então, eu acho que a gente usar o conhecimento, as informações de maneira correta, profunda, é importante para realmente a gente avançar. Mas eu queria aqui passar rapidamente para Maria Cristina Murgel, que é nossa técnica lá na Fiesp, para fazer algumas considerações.
Bom dia a todos, secretário, conselheiros. Eu sou assistente do Departamento de Meio Ambiente da Fiesp e, como tal, represento a Fiesp tecnicamente na Comissão de Biodiversidade. Participei, tenho participado desde 2005 da Comissão de Biodiversidade e já enfrentamos aí discussão de vários planos. O plano de Botucatu, da APA Botucatu, ele é talvez um plano que deve ser analisado com muito cuidado e com muito critério. É praticamente o primeiro plano nessa extensão tão grande e de uma unidade de desenvolvimento sustentável. E, pelo próprio nome, ele obriga, né, ele impõe uma convergência aí de fatores muito delicada e muito complexa. A Fiesp ela internalizou essa questão dentro de um princípio único. O plano de manejo é, sim, um ato normativo, é um instrumento que deve ser viabilizado, que ele não pode ser simplesmente um papel, ele é peça fundamental na gestão da unidade de conservação. E, quando a gente faz a proposta, Marcelo, de excetuar alguns dos regramentos que vieram com esse plano, é para que se crie um grupo de trabalho para avaliar quais são as normativas cabíveis. Porque, quando a gente impõe uma regra numa área ocupada com atividade produtiva, não é simplesmente a regra no papel. Nós temos que ter todo um arcabouço institucional, legal, de fiscalização, de procedimentos, de cuidar daquela atividade que já é existente e que precisa migrar para um outro procedimento. Tudo isso o Estado tem que prever, porque, senão, a gente joga um regramento no vácuo. Uma coisa que vai ficar no papel, causar uma insegurança, causar uma dúvida em quem está produzindo, causar dúvida no técnico da ponta, que tem que licenciar, que tem que fiscalizar, que tem que ir lá aprender. Então, a tentativa foi exatamente de um tempo maior, num grupo técnico, que traga esse conselho, as normativas, orientações de como essas normativas têm que serem estabelecidas, em que tempo, se o Estado dá conta de absorvê-las, se o setor produtivo dá conta de absorver. O trabalho da Fiesp dentro dessa comissão, e aqui nesse conselho eu tenho vários colegas que sentam lá, quer dizer, é um desafio muito grande a gente, primeiro, estabelecer que a realidade é única para todo mundo, o que, muitas vezes, nesse caso, não parece assim, parece que nós estamos falando de lugares diferentes, né? Quer dizer, cada um está enxergando de uma forma. Concluindo. Então, a tentativa agora é essa. Né? O esclarecimento que o doutor Nelson pediu para eu dar aqui é isso. O que nós estamos propondo é excetuar nesse momento, criar um grupo técnico, esse grupo técnico vai debruçar sobre essas normativas e trazer aquilo que é cabível para que esse conselho delibere. É nesse sentido. Muito obrigada. Nós temos ainda as seguintes inscrições. Conselheiro Daniel Glessel, primeira inscrição. Conselheiro Graziano, primeira inscrição. Conselheiro Simão, primeira inscrição. Conselheiro Marcos Couto, terceira inscrição. E conselheiro Marcelo Manara, quarta inscrição. Então, se for possível, a gente tentar encerrar as inscrições durante a fala agora do conselheiro Daniel Glessel, para a gente conseguir tentar encaminhar e tentar votar ainda hoje essa proposta. Conselheiro Daniel Glessel. Bom, quase que boa tarde a todos. De todas as questões colocadas, acho que até aqui, acho que ficou claro que existe duas posições antagônicas que podem levar, inclusive, a uma cristalização, a um impedimento de que a gente possa evoluir de forma mais pacífica e, efetivamente, viabilizar a implantação desse plano de manejo, que é o desejo óbvio desse conselho, de todos que aqui estão. Eu queria lembrar algumas coisas, acho que importantes. Primeiro, que a gente fala de uma APA instituída pelo governador André Franco Montoro em 1983, há 31 anos atrás. Uma discussão de um plano de manejo que começou a ser tratada em 2003, então há mais de 11 anos atrás. E a gente agora chega nesse ponto com um trabalho que, sob
praticamente todos os, sobre a ampla maioria dos seus pontos, ele é elogiado por ambas as partes, e a gente tem aí identificado pelo menos dois pontos principais de conflito que levam a uma possibilidade da gente impedir uma efetiva melhoria na gestão dessa área, né? Então, eu acho que seria importante pontuar algumas pequenas coisas para tentar ver se a gente conseguiria chegar a uma possibilidade de deslanchar nessa questão. E me parece que a proposta de criação de um grupo de trabalho ou alguma complementação posterior do plano possa ser uma questão mais inteligente sobre o ponto de vista de gestão ambiental do que simplesmente a gente levar um conflito que possa inviabilizar a aprovação e a própria implementação de todo o plano colocado aqui. Então, só colocando, pontuando algumas coisas importantes, colocadas pelo conselheiro Marcos Couto e já por alguns outros conselheiros que falaram, lembrar que a gente está falando de uma unidade de conservação específica de uso sustentável. Ninguém está falando aqui de uma UC de proteção integral. Acho que essa é uma questão muito importante e essa questão leva, então, a uma discussão sobre o que seria o uso sustentável dos recursos naturais nessa área. Como já colocado também pelo conselheiro Marcos Couto, o artigo 15 do SNUC, ele, ao definir a APA, ele fala da extensão da área, o que é um complicador, mas é um objetivo específico do SNUC de se debruçar sobre essa dificuldade. E ele coloca lá que o objetivo básico da APA é proteger a diversidade biológica, disciplinar o uso de ocupação, o processo de ocupação e assegurar a sustentabilidade do uso dos recursos naturais. A própria lei do SNUC, no artigo 2º, inciso 11, disciplina o que é esse uso sustentável. O uso sustentável para o SNUC é a exploração do ambiente de maneira a garantir a perenidade dos recursos ambientais renováveis e dos processos ecológicos, mantendo a biodiversidade e os demais atributos ecológicos de forma socialmente justa e economicamente viável. Então, me parece que a gente está bem nesse ponto. É socialmente justo e economicamente viável ele estabelecer uma restrição pontual e ampla, sob o ponto de vista de território, sobre essas áreas, sem uma discussão maior sobre as questões econômicas e sociais de quem vai ser atingido, das áreas privadas que vão ser atingidas, nesse ponto que me parece que não. E aí, nesse aspecto que eu acho que talvez a postergação momentânea dessa discussão, com a criação de um grupo técnico efetivo que venha se reunir, venha trazer contribuições específicas, amparado por todos os lados dessa discussão, eu acho que pode ser uma questão muito interessante. Só falando, então, rapidamente sobre esses pontos colocados, a questão da pulverização e do uso de agrotóxico. Durante todo o processo de elaboração do plano de manejo, ficou claro uma grande preocupação do órgão gestor sobre essa questão. E diversos questões e elementos foram sendo buscadas e colocadas durante todo esse processo de discussão. E uma das principais, salvo engano, mas da interpretação que eu fiz desse processo, é de que a pulverização ela pode até ser admitida, ainda que nessas zonas em que se pretende proibi-las, desde que houvesse um controle mais efetivo, efetivamente, sobre o tipo de agrotóxico e, mais do que isso, sobre a quantidade de agrotóxico utilizado. E isso já foi colocado aqui pelo representante da FAESP, da FIESP e de outros ligados aí à defesa lato sensu aí do só para concluir, senhor presidente, do uso da questão da produção nessas áreas, que assim, é interesse dos dois lados, quer dizer, quanto menos agrotóxico se usar, mais rentável, não se gastar dinheiro com um produto que está sendo desperdiçado, né? É um interesse do produtor e é um interesse ambiental de que aquilo, o excessivo, não contamine o solo e não passe da área efetiva em que se busca a aplicação. Então, ou a discussão do plano de manejo, as notas técnicas da Fundação Florestal e tudo mais, falam muito sobre a questão, inclusive, da deriva, que é o que do produto pulverizado que acaba saindo da área específica em que se buscava pulverizar, quanto que aquilo vai poluir
corpos d'água, outras áreas contíguas à propriedade que se está utilizando. Então, nesse ponto, me parece que assim, a gente estaria falando de 21% da área da APA, que estaria se restringindo à pulverização. Não é um território pequeno, acho que é uma área bem significativa. A gente não tem uma segurança clara de quantos seriam os atingidos. Já se falou aqui que tem grandes proprietários e pequenos proprietários. Mas, mais do que isso, acho que assim, a gente buscar uma normatização mais técnica, em vez de simplesmente proibir, buscar aí um uso mais racional disso e, eventualmente, um nível de proteção para agrotóxico X, Y, Z, eu acho que me parece ser o mais adequado. E a gente evoluiria na discussão, aprovaria o plano e deixaria essa questão para, logo após, a gente se debruçar especificamente sobre esse ponto. Sobre a questão dos OGMs, dos geneticamente modificados, a grande questão, talvez, aí colocada, e isso foi colocado aqui na fala de alguns técnicos que também se debruçaram sobre a questão, muito da área é utilizada na parte de plantio de eucalipto, madeira para produção de celulose. Essa produção existente no território paulista, principalmente no perímetro de Botucatu, dessa APA, ela não é relativa ao OGM. Ela é utilizada, são organismos clonados, né? Então, que são diferentes dos OGMs. Tanto assim que a CTN Bio, que tem a prerrogativa em âmbito nacional para dizer o que pode e o que não pode ser plantado de OGM, não autorizou nenhum tipo de plantio de madeira geneticamente modificada, e essa madeira ela é autorizada. Porque, na verdade, ela tem uma significativa diferença, né? Ela não tem um processo de fecundação ou de mistura de genes. Ela é uma replicação de uma muda que se demonstrou que teria aí uma qualidade superior no próprio processo de aprimoramento da espécie, né? Então, sobre esse aspecto, a gente elimina aí um grande ponto de discussão, já estou finalizando, senhor presidente, sobre a questão do OGM. A gente ficaria com uma discussão específica na questão de duas culturas, de milho e feijão, que representam em cerca de 1,5% da área total da APA hoje, que também me parece muito significativo de que a gente não tenha que fazer uma proibição específica de maneira ampla e restrita nesse momento e que a gente possa, junto com a questão da pulverização, discutir isso com um critério mais técnico, mais específico, garantindo o que o próprio SNUC pede, que é a questão da forma socialmente justa e economicamente viável. Então, sobre esse aspecto, senhor presidente, aqui eu acho que me parece extremamente razoável que a gente passe, eventualmente, a apreciação do plano como um todo, excetuando essas duas questões, e a gente possa evoluir efetivamente em termos de gestão ambiental, aprovando o plano que traz inúmeros ganhos para a gestão dessa área e possa deixar essa questão, que é palpitante, que é complexa e complicada, para um segundo momento rápido e cientificamente aí discutido, socialmente e economicamente avaliado, para que a gente não possa cometer injustiças e levar efetivamente a garantia do meio ambiente que a gente busca nesse conselho. Conselheiro André Gaziano. Está me ouvindo? Eu concordo com a explanação do conselheiro. E eu acho que o importante no grupo de trabalho é justamente determinasse um prazo para que isso não fique solto e que seja o mais rápido possível, dentro do que é admissível e possível de ser feito. A discussão tácita de uma coisa ou outra sempre me incomoda um pouco, principalmente em aspectos que têm uma complexidade um pouco maior. Então, talvez esse grupo de trabalho, de fato, traga muito mais benefício do que incertezas ou alongamentos de discussões, né? Por isso que eu acho que o prazo é importante. Ao mesmo tempo, me foi pedido aqui, eu queria passar a parte restante da minha palavra à Juliana, que é membro aqui da comissão da APA, para que ela possa apresentar algumas das questões que ficaram faltando anteriormente. Na verdade, eu não vou apresentar as restrições que ficaram falando, só explanar... explicar que as restrições, elas variam conforme a zona, tem maior restrição ou menor restrição conforme a zona que foi estabelecida na APA.
E todas têm aí o prazo, que um prazo para que seja discutido e que sejam levantadas todas essas questões, os estudos, e um prazo para que possam ser feitas as adaptações que forem necessárias. Então, dentro disso, eu estou aqui a favor da aprovação do plano de manejo como ele está e também a favor da criação do grupo de trabalho. O Conselho Gestor, eu estou participando do Conselho Gestor desde sua formação, desde 2004. A gente sempre trabalhou com grupos de trabalho, inclusive grupo de trabalho técnico que acompanhou toda a elaboração do plano de manejo e que veio acompanhando também todo o processo de aprovação do plano de manejo. Criamos um grupo técnico para isso. E acho que a criação de um grupo técnico para discutir essas questões polêmicas e também para discutir as questões de incentivo às formas de produção, que acho que é um consenso aqui, né, uma produção mais saudável, orgânica, biodinâmica e que não use agrotóxicos, que não dependa do uso de agrotóxicos e nem de OGMs. Então, grupos de trabalho que trabalhem, que investem nessas questões também são necessários. E uma coisa importante é que, desde no momento de elaboração do plano de manejo, os sindicatos rurais e associações de produtores rurais participaram do conselho gestor, eram conselheiros. Então, os pequenos produtores também estavam lá representados no momento de elaboração do plano de manejo. Então, assim, acho que o plano de manejo ele deve ser aprovado como está. Foram questões que foram bastante discutidas, que têm um embasamento técnico, e que o grupo de trabalho seja criado também. Existe um prazo para isso. Já que a gente tem todos estão defendendo aqui, teve a proposta da Fiesp de criação desse grupo de trabalho, a gente tem um prazo para isso, para que esse grupo de trabalho se forme e discuta essa questão. A gente não precisa excluir as regras que já foram trabalhadas para se discutir essa questão. Isso já está contemplado no plano de manejo, na proposta do plano de manejo. Então, a defesa aqui é essa, que esse plano seja aprovado na íntegra e que essas questões sejam discutidas sim. E que a gente consiga chegar num processo que seja bom para todos, que seja economicamente viável, que seja sustentável socialmente e ambientalmente também traga seus benefícios. Então, é isso. Obrigada. Com a palavra, conselheiro Simão. Boa tarde a todos. Eu quero dizer o seguinte, primeiro que, tecnicamente, não sou nenhum expert, não pretendo ser também na questão do meio ambiente, mas e os municípios... não é tão abastado com o Ministério Público e a Fiesp, que tem os seus técnicos para poder nos ajudar aqui, certo? Então, nós estamos numa situação aí mesmo. Então, eu vou falar um pouco da minha sensibilidade, que eu optei pelo seguinte, ouvir as ruas, que é uma palavra em moda, mas não os black boxes. Ouvir as ruas da minha cidade, por exemplo, que quando eu vou para lá, uma cidadezinha pequena, aumenta sensivelmente o número de câncer na cidade. E aquelas pessoas que também não entendem nada de meio ambiente e tal, falam o seguinte, é o veneno da cana-de-açúcar, certo? Eu não sei se... Eu não tenho o parâmetro para saber se é verdade ou não. Mas um pomar, que eu, desde criança, chupava frutas lá, tinha uma laranja vermelha que eu tomava e tal, secou todinho, e isso aí é por causa do veneno da cana-de-açúcar. Não se planta mais horta em lugar nenhum por causa do veneno da cana-de-açúcar. E eu acho que essa área tão pequena, nós estamos discutindo isso, aqui é o meio ambiente e nós temos que restringir o uso do agrotóxico. A sociedade hoje entende, dos mais humildes aos mais abastados, que a situação que o país vive hoje, o mundo vive hoje, essa chuva que não tem, falta de água, tal, está sendo por causa que o meio ambiente está sendo danificado. E se todo mundo está querendo fazer alguma coisa, coube a nós, como conselheiro do meio ambiente, do Consema, ter a responsabilidade maior de fazer alguma coisa. Eu acho um absurdo, certo?
por causa desse pedaço pequeno de que a gente tenta sobreviver, a Faesp vem colocar as coisas que ela colocou. O maior inimigo do pequeno e médio produtor é o latifúndio. Isso tem que ser resolvido dentro da Faesp, não no Conselho de Meio Ambiente. Certo? Então, e a agricultura, parabéns pelo aparato que a agricultura tem, ela tem que ajudar então, esse pessoal a sobreviver, porque ela foi vítima desse latifúndio. Nós tínhamos um orgulho nesse estado, que eram as casas da lavoura. Eu me lembro, quando eu era moleque, tinha qualquer festa que tinha na cidade, chamava-se o delegado tal, e o agrônomo da casa da lavoura. Hoje acabaram, viraram sucata. Por quê? Porque daí, o Manara tem razão, a usina de açúcar tem seus técnicos, não precisa da cana de açúcar. E daí o pequeno, como não tem técnico da Casa da Agricultura, o pequeno e médio produtor não consegue sobreviver porque não tem o apoio técnico que tinha antigamente. Isso é um fato óbvio. E eu nem queria estar discutindo isso, porque acho que isso é uma coisa econômica, exportação, não sei o quê, isso é uma coisa econômica, nós temos que discutir aqui é meio ambiente. O que nós temos que fazer aqui é restringir, certo, o máximo que der, a agressão ao meio ambiente. A questão econômica, a agricultura, com todo esse aparato que ela tem, ela será capaz de resolver dos agricultores, a Faesp, a Fiesp e todo mundo, certo? Eu, então, quero deixar claro que minha posição, que eu acho que nós temos que pensar um pouco mais nesse momento que o mundo está vivendo aí e ver se a gente pode deixar um legado maior. Com a palavra, o conselheiro Marcos Couto. Bem, sendo breve, conselheiro Nelson, eu até fiquei contente que o senhor, preocupado que o senhor saiu e contente que o senhor retornou. Por uma questão de uma colocação bastante aberta, talvez eu possa ter passado ao senhor uma ideia que eu incutiria à Fiesp um certo viés intencional de postergar coisas que, de repente, no interesse da Fiesp não sejam interessantes de serem levadas a termo. Se foi esse o entendimento, me parece, pelo menos que foi, eu, de público, já peço desculpas ao senhor, porque não foi essa a intenção. Eu conheço o trabalho da Fiesp e sei que ela se dedica de verdade. Nós temos, na Fiesp, como qualquer lugar que congrega pessoas, com certeza nós temos pessoas bastante comprometidas com interesses que vão muito além de uma questão industrial, pessoal ou de setor, com compromisso público efetivo, como também nós temos pessoas que estão interessadas única e exclusivamente no seu negócio e que não conseguem enxergar um palmo na sua frente. Então, se caso o senhor tenha entendido isso, de público eu já peço desculpas, não foi essa a intenção. A minha preocupação é que um grupo criado com uma grande abrangência, que é necessário, esse rol de pessoas sendo chamadas a colaborar, tende a ter um problema enorme de agenda, de trabalho, essa coisa toda, e eu já vivi situações bastante frustrantes nessa situação. Essa foi a observação. Uma outra observação é que eu não disse que o aquífero Guarani da região de Botucatu já está contaminado. O que eu levantei foi o risco de. E me parece que esse risco de ele é efetivo. Ele não é uma alegoria. Então, essa foi uma outra observação. Há risco, na minha opinião, acredito, que há um risco efetivo de contaminação do aquífero Guarani, especialmente em Botucatu também, em Ribeirão Preto, isso já acontece. Então, essa foi simplesmente a observação. Então, esses são os dois pontos que eu gostaria só de colocar. Obrigado. Com a palavra, o conselheiro Marcelo Manara. Senhores, em especial com relação à fala do colega Daniel e da Cris, eu gostaria de... no meu entendimento, não há necessidade de excetuar da proposta esses itens, porque, como alertado pela engenheira Julieta, do Conselho Gestor, já é previsto no documento que foi apresentado para aprovação hoje, já está contemplada a criação de grupo, estão contemplados os prazos de adequação, né, para o sistema produtivo. A Julieta acabou de me informar que estão previstos 2 a 3 anos para adequação do sistema produtivo, dependendo da característica de cada zona, né? E
O principal, a cada 5 anos é previsto a revisão geral do plano de manejo. Então, toda essa questão, ela pode muito bem, ela acomoda a criação do grupo, né, desse grupo que se pretende aí estabelecer quais são esses limites, esse grupo multissetorial. E, no mais, a questão já foi discutida desde 2009, né, que ela já vem em discussão. Não é um fato novo trazido hoje aqui, não é um conflito que emergiu do debate hoje, já é uma coisa sendo tratada desde 2009, nas câmaras multissetoriais, na localidade, com os representantes dos agricultores, representantes dos municípios, enfim, já são temas que já estão discutidos local e regional e trazidos hoje aqui, e nós estamos tratando como se fosse necessário ainda pincelar outros tantos argumentos e debates técnicos, suspendendo, promovendo aqui um efeito suspensivo na aplicação dessa restrição que é fundamental, principalmente em termos dos agroquímicos da classe 1 e 2. O que nós precisamos mais estudar, discutir e debater para entender que não se pode aplicar esses agroquímicos em classe 1 e 2, principalmente unidades de conservação, principalmente em mananciais e na questão do aquífero Guarani, que na região ainda tem outras fragilidades que deveriam ser consideradas, que serão consideradas no plano de manejo, ainda como agravantes. Nós temos que nos preocupar mais nessa região até do que em outras, devido ao aquífero aflorante. Então, eu entendo que está contemplada na proposta original. Não é necessário destacar para que um grupo vá discutir com um prazo de não sei quanto tempo para que esses diagnósticos que já estão aqui oferecidos e discutidos com a sociedade. Conselheira Andréa. Palavra FAESP. Olha, gente, nosso amigo Simão Lassi, né, citou lá a questão da FAESP. Eu só queria lembrar o seguinte: constitucionalmente, nós somos representantes dos produtores rurais e defendemos todos os produtores rurais, pequeno ou grande. Nós, através de um trabalho que é feito no Senar, através dos sindicatos rurais, promovemos cursos de capacitação para todos os trabalhadores rurais. E esses cursos são gratuitos para todos. São mais de 365 cursos diferentes dados para esses pequenos e grandes produtores rurais. Nós alcançamos por ano algo próximo de 2 milhões de trabalhadores rurais nesses cursos, nesses treinamentos. Se duvidarem, então, as listas de presença, as grades curriculares, todas lá na federação, que vocês podem ir lá consultar. Então, essa questão, né, foi levantada aí, de latifúndio ou não latifúndio, isso não é verdade. Se eu desculpar, Simão, mas não é bem assim. Ok? E a questão que eu acho que o Daniel sintetizou muito bem aí, a questão. Vamos aprovar a parte principal do plano, porque está bom, ninguém está discutindo isso aí. E vamos tentar arranjar uma solução de consenso para essas outras duas questões. É como já falei, nenhum produtor quer gastar dinheiro com aplicação de defensivo agrícola, isso come o lucro dele. Se tiver uma alternativa economicamente viável, é lógico que ele vai partir para aquilo. Não precisa de lei, não precisa de imposição, ele vai fazer isso naturalmente. Nós temos que entender que isso aqui é um plano, não é um código penal. Entendeu?
Então, se é um plano, ele tem que ter flexibilidade. Senão, ele não é viável na prática. E se deixar da forma como está, vocês jogam o fulano lá na ilegalidade. É isso que não pode acontecer. Isso causa uma insegurança jurídica. Não, mas ele não pode, você está contra a lei, você está ilegal. Ué, mas aí como é que eu faço? A minha horta, a minha produção vai toda para o brejo? Porque a Helicoverpa comeu tudo? Né? Ninguém quer chegar e contaminar solo, destruir o meio ambiente, etc. A terra, o produtor rural, é o seu bem de capital. Ele tem que proteger aquilo. Isso vocês têm que entender. Ele tem que proteger. Ninguém está colocando as coisas de tal forma, né, que nós somos os eventuais degradadores do meio ambiente. Isso não é um fato. Concluindo. Então, gente, a única coisa que eu vou pedir é isso. É flexibilidade. Qualquer plano, para ser exequível, ele tem que ser flexível, senão ele não vai ter sucesso. Vai ficar a letra no papel. Com a palavra, conselheiro Macedo. Só para registrar, primeiro eu queria consignar aí o excelente trabalho que a Federação da Agricultura presta e é excelente parceira da Secretaria da Agricultura. Não nesse governo, sempre trabalhou em parceria com a Secretaria da Agricultura. E as casas de agricultura, viu, conselheiro Simão, elas não estão sucateadas. A Secretaria de Agricultura já vem há alguns anos reformulando a sua forma de atuação. Não é mais aquela forma de atuação de 50 anos atrás. Isso, municipalizando, procurando outra forma de atuação. Isso, dando um jeito do prefeito pagar. É a sua visão? Então, mas na verdade é o seguinte, a gente tem lá 300, quase 400 municípios com convênio de municipalização. Não deve ser a visão deles. Que se fosse essa visão majoritária, ninguém participaria. O senhor concorda comigo? Não, eu não concordo. Mas ora, mas o número é que não mente. Não, porque existe uma necessidade. A palavra está com o conselheiro Macedo. Isso. Palavra está com o conselheiro Macedo. Palavra está com o conselheiro Macedo. O problema é esse. Então, existe uma reformulação do modo de trabalhar. Evidentemente, a secretaria, mais algum tempo, vai achar um novo eixo, uma nova forma de trabalhar, uma nova forma de fazer extensão rural em tempos de computador. Da mesma forma que está emitindo guias eletrônicas, vamos agora para o novo processo da guia vegetal. Quer dizer, isso vai tirar a Casa da Agricultura a necessidade de estar lá em cada município, em todo momento. Criamos lá um sistema de poupa-tempo rural, que é justamente para ir prestar o atendimento pontual nas mais variadas regiões do Estado. Então, esta é a reformulação. A Secretaria da Agricultura hoje tem perto de 6 mil funcionários. Então, 6 mil funcionários que estão distribuídos em suas várias unidades. Unidades regionais são 40 da CAT, da EDRs, tem 40 da Defesa, tem 15 polos regionais, além dos 6 institutos que são descentralizados. Então, é outra forma de atuar. Conselheiro Luiz Fernando. Senhor secretário, só gostaria de complementar e ressaltar para que os conselheiros observem a questão de criar um grupo para discussão. Faz 11 anos que isso está sendo discutido. E essa flexibilização que está sendo argumentada aí já está no plano, que são as regras de transição. Então, nós também tememos que crie-se outro conselho, outra discussão, e fique mais 11 anos discutindo enquanto a APA está lá. Só ressaltar isso aí, já fazem 11 anos, como o conselheiro Daniel já falou, que está sendo discutido isso. E as regras de transição já estão postas. Flexibilizar mais que isso, do nosso ponto de vista, é liberar, então. Né? Eu acho que é isso que se busca, a liberação. Então, acho que poderíamos votar, ou libera ou vota do jeito que está. Muito obrigado, senhor secretário.
Bom, não havendo mais... Conselheiro Daniel Lima. Só por uma questão de esclarecimento, tenho ouvido aqui os conselheiros falarem de regra de transição, regra de transição. Eu me debrucei em todo o plano de manejo, inclusive na minuta, que é o que passa a constar como decreto, não consta nenhum plano de transição aqui. Nenhum. Nenhum. Não sei se eu li a mesma minuta que os conselheiros, mas a minuta que foi passada a todos os conselheiros não consta absolutamente nenhum plano de transição. A partir do momento da entrada do plano de manejo, passa a ter valia exatamente isso. Eu posso estar equivocado, eu gostaria até que me apontassem. Mas não de todo o sistema. E outra, uma coisa não anula a outra. Fazer a transição, o que está se pedindo é o seguinte, é que entre o plano de manejo, né, como se fosse o zoneamento, é isso que eu tenho entendido, entre o plano de manejo e as transições, porque está havendo conflito já aqui. Ao que me consta, a Secretaria de Agricultura não foi ouvida, né, que mexe com essa parte também. Os municípios se manifestaram também contrariamente, aliás. E então, eu acho, a minuta do decreto que a Fundação Florestal está apresentando, acho que não anula nós votarmos o que a Fiesp está apontando, porque é uma transição mais democrática e até mais participativa, porque você não anula o trabalho do plano de manejo, ao contrário, você dá valor ao plano de manejo e vai adotando todo esse plano de transição já acordado todos os atores, porque, ao que me consta, a Secretaria de Agricultura não fora consultada. E é uma parte importante, aliás, dessa região, o que tange a parte econômica, social e econômica, que é o que muita gente defende aqui, a questão do desenvolvimento sustentável, social, econômico, né, que é sustentável, é isso, pega nesse lado. A gente tem que avaliar também quais são os impactos que vão se dar com os agricultores, com os empregos, os impactos para as cidades, porque a manifestação dos prefeitos da região, eu creio que os agricultores foram ouvidos e, assim, os prefeitos, ao que me consta, manifestaram-se contrários ao plano de manejo. E não é o que nós estamos querendo, ser contrários ao plano de manejo. Nós queremos que o plano de manejo seja votado, a minha opinião, que seja implementado e que você tenha aí uma regra de transição estabelecida. Na criação de um grupo de trabalho, uma coisa não anula a outra. Espera aí, uma questão. Parte. Só para concluir. Você está falando coisa equivocada aí. Eu não dei a parte. Só um minutinho. Simão, se inscreve, por favor. E um segundo ponto, só para uma correção histórica. Como o conselheiro Marcos Couto estava falando da questão do Mar de Aral, da questão do capitalismo, o Mar de Aral ficava na União Soviética, que era socialista à época. E toda a evolução do que aconteceu foi por causa da cotonicultura, né? De que hoje você não tem nem 20% da área hoje que você tinha do Mar de Aral. É isso. Só um esclarecimento. Conselheira Kitty, depois conselheiro Simão. Conselheiro Marcos. Eu só queria, Daniel, desculpe, só fazer um esclarecimento. A Secretaria da Agricultura faz parte da Comissão de Biodiversidade que discutiu esse plano de manejo, né? Então, assim, só para fazer esclarecimento, assim como a Fiesp, assim como a FAESP, assim, né? Tem vários representantes aqui dos colegas aqui do Conselho que compõem essa comissão. Os pontos que lá foram os mais polêmicos permanecem os mais polêmicos. Assim, não há nenhum tema novo, né? Os pontos que lá foram levantados permanecem. Eu acho que o plano de manejo proposto traz, sim, uma flexibilidade durante um tempo, mas eu estou entendendo que o setor produtivo considera esse tempo insuficiente para se adaptar.
Isso é uma questão que não tinha ficado clara na comissão. Então, enquanto coordenadora da comissão, eu queria só ressaltar esse ponto. Esse ponto é importante, é um ponto novo. Foi colocado que era preciso um tempo para se adaptar. Esse tempo de 2 a 3 anos que foi colocado, eu estou entendendo aqui com bastante clareza, vários representantes do setor produtivo aqui falaram, dizendo que este tempo é insuficiente. Então, se for para ser criado um grupo de trabalho, o grupo de trabalho tem que ter um mandato, no meu ponto de vista, muito claro sobre o que vai discutir, porque não adianta voltar, porque a gente já está há muito tempo discutindo esse plano de manejo. Então, não adianta voltar a discussão toda. É, no meu ponto de vista, qual que é o objeto? É como melhorar essa transição. Que faz, aí, sim, o Daniel tem razão, fazer exatamente um plano de transição. Tempo, cronograma, atividades, e quem vai compor e por quanto tempo vai trabalhar. Eu acho que criar um grupo de trabalho sem um mandato claro, sem uma composição já indicativa e com prazo para concluir, acho que aí sim é temerário para a gente conseguir garantir a conservação dos atributos de uma área tão importante como essa. Conselheiro Simão. Eu não sei se eu estou, eu acho que eu não estou prestando atenção na reunião, mas eu quero esclarecer isso. Primeiro, o Daniel falou, aqui ninguém, eu não ouvi ninguém falar, até um consenso, todo mundo a favor do plano de manejo. Aqui é um consenso, parece. E todo mundo parabenizou quem fez o trabalho do plano de manejo. Certo? Segunda coisa, acho que uma coisa que eu quero esclarecer, que eu falei 11 anos a agricultura não foi consultada, mas ela esclareceu que a conselheira esclareceu que foi consultada, que participava, inclusive. Agora, conselheira, outra coisa que eu não ouvi também ninguém falar aqui, é falar que quer discutir o prazo para o uso do agrotóxico. O que é montar uma comissão para discutir o uso do agrotóxico ou não. Não prazo, certo? Porque o prazo... Então, o prazo de transição... Não, ninguém falou isso aqui. O prazo de transição é 2 anos. É isso que vai se discutir? Essa comissão vai discutir esse prazo? É uma novidade que você está falando para mim. Porque ninguém falou isso até agora. Falou a discussão do uso ou não de agrotóxico. Certo? É a comissão isso aqui, porque se eu falar assim, então em vez de 2, 3 anos, daí a gente vota aqui, não precisa montar a comissão. Ah, em vez de 3, 4 anos, então a gente vota aqui. Mas isso aí não foi dito até agora, certo? Nós temos mais um inscrito, queria nesse momento prorrogar os nossos trabalhos mais 10 minutos, para a gente ouvir a última inscrição e tentar concluir a votação. Então, havendo nenhuma discordância, ficou prorrogado por 10 minutos. Conselheiro Macedo. Só para eu ia dar informação que a gente participa, a secretaria participa da comissão. Nada quanto ao plano de manejo. Acho que eu não deixei bem claro na minha fala. Nosso posicionamento é com regras de transição. Não dá para ser um plano de manejo que comece a acontecer já. Precisamos ver como vamos fazer a transição, porque aquilo lá não é uma área desocupada. E lá tem gente lá. Então, precisamos ver como é que a gente vai encaminhar essa transição. Tá bom? Obrigado. Bom, não havendo mais oradores inscritos, eu vou, então, nesse momento, encerrar a discussão. Eu queria fazer uma proposta de encaminhamento da gente votar a proposta de deliberação apresentada aqui pela Fiesp, artigos 1º, 2º, 3º, 4º e 5º, em sendo aprovada, nós adicionaríamos um artigo 6º e artigo 7º, que contemplaria as solicitações, quer dizer, enfim, nós também teríamos que votar em seguida um artigo 6º e um artigo 7º. O artigo 6º fica incluída a expressão perenes ou intermitentes após a palavra nascentes nos itens, aí nos itens apontados aqui pelo Ministério Público, e um outro artigo fica incluída a zona de vida silvestre nos itens 5, 9 e 32, conforme minuta apresentada pelo Conselho Luiz Fernando. E aí também, se aprovada, depois o próprio Conselho Manara pediu para alterar esta redação. Então, em sendo aprovada a solicitação, aí votaríamos com a alteração proposta pelo Conselho Manara. Caso não seja aprovada a minuta da Fiesp, aí a gente passaria a votação in totum do plano de manejo, conforme deliberado pela Comissão de Biodiversidade. E aí passaríamos a análise também das dos dois artigos elaborados pelo Ministério Público. Podemos seguir dessa forma? Questão de ordem, senhor presidente. Não sei se eu não entendi direito, me desculpe. Seria uma votação só
para acomodar todas as propostas? Não. Uma, primeiro uma, em relação à proposta da Fiesp, tá, artigo 1º a 5º. Tá, em sendo rejeitado, passaríamos à aprovação do relatório da comissão. Perfeito. Em sendo aprovado, ficaríamos com essa nova minuta. Em seguida, seja no caso da proposta, seja no caso do relatório, passaríamos a votação de dois artigos, que isso aí seria o 6º ou o 7º, ou o 2º e o 3º, daí só teríamos um artigo 1º aprovando o relatório, em relação à questão da expressão perenes ou intermitentes e da zona de vida silvestre. Ok? Uma dúvida. Claro. Fiquei apenas com uma dúvida. A proposta da Fiesp, no seu artigo 3º, quando faz remissão àqueles artigos e incisos, acaba trazendo para o escopo não só os temas de transgênicos e organismos geneticamente modificados. E como a gente não debateu nenhum outro assunto a não ser esse, eu ficaria mais confortável se a gente restringisse nessa votação aqui apenas os incisos e artigos que remetem para os temas que foram discutidos. Do que tratam esses itens? O 10.1, a gente teria que ver um por um. Vamos lá. O 10.1 é a proibição do cultivo de produtos transgênicos, exceto para pesquisa controlada. O 10.3 é a proibição da degradação, fragmentação ou supressão dos 37 fragmentos de vegetação nativa, indicados no plano de manejo. Que foi discutido, exatamente por isso, tem lá o artigo 5º, também na deliberação. Tá. O 17 é... 17.7... Pulverização. É a pulverização. 17.1.13. 17.1.13 é a utilização de agrotóxico. 21. O 21, sistemas de drenagem e irrigação de grande porte, a exemplo de pivô central e canhão hidráulico. 22, usina de geração de energia elétrica, usina de açúcar e álcool e refino e moagem de açúcar de cana. 23, implantação de distrito industrial e atividades industriais com fator de complexidade maior que 3, de acordo com o anexo 1 do decreto estadual 47397 de 2002. O 25, loteamentos ou condomínios residenciais com lote ou fração ideal inferior a 5 mil metros quadrados, impermeabilização superior a 20% da área, exceto na área de interesse turístico. O 20.12. O 20.12, o 23.12 e o 26.12 são de transgênicos. Então, seria só em relação... Desculpe, agrotóxicos, são de agrotóxicos. Então, seria só em relação ao item 20. 20. A Fiesp mantém a retirada desse item 20 também? Ou... Qual que é o 20? Item 20. O item 20 fala na zona de conservação hídrica 1, é inadmissível a execução de projetos, tarará, sendo, mas não só, é as seguintes atividades. Está inadmitindo as seguintes atividades. 1, sistemas de drenagem e irrigação. 2, usina de geração de energia elétrica. 3, implantação de distrito industrial. E 5 loteamentos. Esses itens vocês estão pedindo para serem excluídos. Como não foi discutido, eu estou levantando essa questão. Então, pergunta à Fiesp. Desculpa, eu não estou escutando. Nós queremos manter esse item e podemos explicar, se for o caso. Então, vamos votar destacadamente o item 20, que é por solicitação aqui da conselheira Kitty. Votamos a proposta, se aprovada, aí a gente vê a inclusão ou não desse item 20 no artigo 3º. Perfeito? Podemos, então, seguir desta forma. Então, colocar em votação a proposta da FIA.